Quando fechar a vinheta, é só dar um toque. Salve, salve, galera! Ronaldo arrigue aqui, aqui, direto dos estúdios Vida Moderna. A gente está trazendo mais uma edição do programa de podcasts da nossa queridíssima High Speed Brasil, nosso High Speed Cast. E aqui comigo de apresentador e co-host nesse programa, apesar que somos os dois co-hosts aqui, porque o apresentador oficial tá, tá enrolado, falando português, claro. Então, muito bem-vindo, Rodrigo Carelli. Valeu, Arrigue, valeu, obrigado. É, obrigado para todo mundo que já tá acompanhando aqui nas plataformas do Portal TV High Speed. Já Tá bombando, né, bicho? É, já recebi até mensagem <laughs> no privado aqui, viu? Sobre, sobre o nosso convidado especial. E hoje tem história, hein? Tem, tem, tem bastante história hoje. E olha só, é... o Pedro não tá por aqui hoje, que ele tá lá em Interlagos tá enrolado, tá com o Gui lá, aliás, nossa voz da consciência, nosso diretor de imagem aí, o Guilherme Sato. Grande abraço, Gui. O Gui está acompanhando de longe, não está aqui hoje, né? Mas está acompanhando de longe lá com a gente. E o programa sempre em oferecimento a Alpe Racing, grupo Servidone, Soul Blindagens, equipe Mangba Negra, Paddock Hotel. FEBRACOM, Federação Brasileira dos Correspondentes Bancários. Arte 1 Adesivos. Aroni Troféus. Estúdios Vida Moderna. Canal Curva do S. Produtora Premium TV. Arcuri Consultoria. JW News. K10 Design. E TV One Belém do Pará. E agora a gente vai dar a palavra aqui, excelentíssimo e queridíssimo amigo Geraldo Simões é o nosso entrevistado de hoje. Aliás, Tite, mais do que bem-vindo, eu espero trazer você mais vezes aqui para esse podcast. E cara, já vamos iniciando aqui conversando contigo. Aliás, o Tite que está vindo de um evento que estava testando moto, estava testando pneu, estava testando inclusive o traçado. É. Seja bem-vindo, Tite. Oh, muito obrigado, obrigado, pelo convite. Fica super à vontade aqui, eu estou tranquilo, pode perguntar o que você quiser. Perguntas indiscretas. <laughs> tá certo. E começando pelo que eu acabei de falar aqui, é, você veio. Você veio direto da, direto. da, da pista da Pirelli para cá? Como é que foi você isso? Eu tem uma tempestade no, no caminho. Eita lasqueira! <laughs> é, teve um evento hoje na pista da Pirelli que eles estavam. É, um, eles chamaram de dia de piloto, né? Uhum. Porque todo mundo tem curiosidade de saber como é que é a vida de um piloto de teste de pneu. Né? É, tem gente que acha que é fácil, né? que é tranquilo, né? Eu já fiz muito testes de pneu. É, a gente vai não passar é, as imagenzinhas daqui a pouco. Não é uma vida pouco. tão fácil assim, não. Porque, porque as pessoas só lembram das motos grandes. Não, pô, você fica andando de motor, não. Assim, ninguém lembra que tem que testar também CG, 500km de uma estrada, essa, debaixo de um sol de rachar, né? E, Testar pop. E, então a Pirelli convidou a pop. É, a Pirelli convidou os jornalistas para conhecer a pista e para conhecer o trabalho de desenvolvimento de pneu, né? Legal. Então foi um dia super divertido, né? Que teve chance de andar com muita moto lá. Eita, lasqueira! Ah, eu não tava feliz pra caramba, porque a primeira felicidade foi caber no macacão. E, isso daí <laughs> é, deixa bem feliz, né? Deixa bem feliz. Você usou eu... pela última vez quando? Foi no Festival Interlagos ano passado? é foi mas assim esse macacão ele já é desde a época que eu corria de aí a né? então de 99 pra cá já faz tempo né? isso é importante é o meu eu não, não, não tenho essa é, o sorte couro, o meu aonde é... coloca a perna não entra meu braço então é o complicado couro, o couro de vaca é um couro de boi né ele dura bastante você nunca viu um boi desmanchando no pasto né? é. Boa. dura bastante cara e da onde vem esse apelido Titi? Eita! <laughs> isso, é, isso, é, isso é uma, é uma curiosidade uma que a galera tem, que eles mandam pra gente é. de Geraldo Simões. Onde é, Não, é que Geraldo, encaixa esse Titi? A mãe aí? sabe que eu chamo Geraldo. <laughs> pra você tem uma ideia, eu descobri que meu nome era Geraldo quando eu tinha sete anos. Caramba! <laughs> Quer dizer, assim, eu já nasci com esse apelido. Né? Já nasceu Titi? Já nasci Titi, E eu aprendi a escrever Titi desde criança eu escrevia, né? Assim, eu... A história de como eu descobri meu nome foi muito engraçada, porque quando eu entrei na escola, no primeiro dia de aula, a professora foi chamada e eu lá quieto. Né? Segundo dia de aula, chamada. Aí eu achei, mãe, a professora chama todo mundo, menos eu, né? como assim ela não chama Geraldo eu falei, Geraldo quem é Geraldo <risos> <risos> é você eu sou Geraldo foi um choque de personalidade né? tá ah, esse apelido foi meu pai que me deu em homenagem a um jogador de futebol que era ele meu pai jogava futebol e tinha um, uhum. um amigo que jogava futebol que era que era até meio famosinho na época que jogou no Santos né hum. então eu herdei esse apelido <laughs> tá. herdei esse foi, foi foi um, um, um apelido em homenagem, então, ao jogador de futebol? Em homenagem ao jogador de futebol. É. Que bacana. Que eu vim descobrir depois que era um bom jogador, até. Legal. É, eu não entendo nada de futebol, cara. <laughs> assim, eu... Somos dois, né? Então. Nossa, eu não. Somos três, então. As eu ia, que a ia perguntar, cara, ele manda não, no futebol, não? não nada. Não. Zero. É Futebol não assim, fala de assim, as pessoas falam que futebol é uma caixinha de surpresa, né? Pra mim é uma caixinha de band-aid, porque o que eu me machuco no futebol? <laughs> sacanagem. Manda lá, Carelli. Ah, o que, é, é... Inevitável perguntar de onde veio a paixão pelas duas rodas, né? Como que, como Putz, que chegou isso na olha. vida, né? Dá uma subidinha no... A, a paixão pelas duas rodas, ela surgiu praticamente no berço, viu? Porque... O meu avô era motociclista, né? E na, naquela época as pessoas não tinham moda, não tinham moto por moda, tinha por necessidade, né? Era mais barato que um carro. Aí ele passou essa doença para meus tios, para minha mãe e eu acabei absorvendo esse vírus, né? Mas também porque meu pai não tinha mais saco de me levar para a escola às seis da manhã. Então ele um dia eu tinha 12 anos, tinha 11 para 12 anos. Aí ele chegou, chegou com uma surpresa em casa, era pro meu irmão mais velho, né? Então o meu irmão mais velho ganhou uma cinquentinha, uma Suzuki cinquentinha, e ele, ele tinha a obrigação de me levar pra escola. E eu de tanto andar na garupa dele olhando como ele fazia. Um dia eu falei assim, eu posso tentar, né? Ele falou assim: ah, se você tentar, pode ficar com a moto, né? perdeu. É, é. Péssima é. ideia, né? Eu saí, voltei às seis da tarde. E cumpriu a promessa. A moto ficou pra mim mesmo. O meu irmão era bonzinho, ele comprava a moto e dava pra mim. Que legal, <laughs> As vantagens de ser caçula, né? <laughs> Mas foi assim, eu já, veio, já veio de criança, de berço, né? Eu gostava muito de carro. Assim, desde criança eu gostava muito de carro, né? Quando, quando meu pai comprou o primeiro carro, foi um Gordini, né? 66, 66 eu fiquei tão eufórico tão ansioso cara que eu dormi dentro do carro a primeira noite caramba minha mãe falou que foi me acordar de manhã no quarto achou ah roubaram meu filho não sei <laughs> que. eu tava dormindo dentro do carro <risos> <risos> no banco de trás eu não. nunca mais esqueci aquele cheiro de carro novo né, <laughs> fica, impregnado, fica, né? fica impregnado aliás é uma, é é uma exigência como... disse, de, é, os colegas né estavam comentando diz que é, aqui pro mercado brasileiro é uma das exigências, sim, o carro tem sim, que ter tem que cheiro ter de carro cheiro. novo, né? Que e se não fizeram, tiver... fizeram uma pesquisa que, que é excitante. Excitante, inclusive, para as mulheres também. Então, assim, é... bom, para a mulher o cheiro de carro novo deve ser bem excitante mesmo. Então... <laughs> tem até a é. profissão de osmóloga veicular, né? Aliás, é. a Maria de Lourdes, um abraço para ela. Aí. Até é. entrevistei ela na Volkswagen, foi a primeira, é. primeira profissional né? do, do, do não, Brasil. Não, mas assim, você vê que quando a gente compra um carro de segunda mão, né? um carro usado, é, a minha, minha preocupação é assim: se o desgraçado for fumante de charuto, não dá nem pra passar perto, né? Sim. <laughs> Já okay. era, tá impregnado, Nossa, Fica... O cheiro faz parte da emoção, né? Eu lembro o... de quando eu era garotinho, você falando no cheiro de, de cigarro, tinha um vizinho que eu sabia quando ele chegava em casa. Ô oh, louco! <laughs> Por causa do cheiro do fumo. Ele, ele oh, pegava aquele é, fumo de rolo ah, é, é, e, é, e aí ele fumava forma. com é. palha de, de milho mesmo. De milho, é. é. Nossa, meu Deus é. do céu, que cheiro forte que tinha. É, aqui. não tinha rato na região, né? Que... Também. <laughs> Era complicado. <laughs> Ô, Titi. Diga. E a partir do momento que você se descobriu tão apaixonado assim por carro e por moto, uhum. quanto tempo levou até você fazer as suas primeiras incursões nas competições? competições? Por exemplo, <laughs> no kart? Então, que antes, é, antes de competir e é, até participar de eventos de motociclismo, você já estava mandando é, com o pé no, no da direita e no da esquerda com é, o freio, né? É, na verdade, assim, eu sempre quis ser piloto de moto. Uhum. Sempre quis correr de moto, né? Então eu cheguei, quando eu tinha uma Yamaha 125, eu cheguei a preparar ela para a competição, mas a pressão paterna e materna não deixou eu, <laughs> eu correr de moto. Então, para compensar, é, eu fiz um acordo... Familiar, Assim, discreto, né? Que se eu entrasse na faculdade, eu ganharia um kart, né? É, isso eu tinha 17 anos. Aí eu entrei numa importante faculdade de administração hospitalar, que eu não faço menor ideia de o que seja isso, né? Mas entrei, né? Passei. Então a promessa foi cumprida, eu ganhei o um kart, mas eu nunca frequentei um dia dessa faculdade. Não sei nem onde fica. Então, aí, aí primeiro eu fiz a escolinha do Valtinho Travalhini, né? Bom, a, na verdade começou um pouco antes, porque eu morava perto da casa do Maurício Sala. Hum. É, e, e, e o bairro que eu morava é aqui perto, em Moema. Aqui em Moema. Aliás, o Maurício é, teve aqui esteve há aqui há é, é. duas três semanas atrás. O né? Maurício Sala, é, é curioso, porque as nossas vidas se cruzaram em vários momentos, né? É, a dele bem mais su bem sucedida do que a minha, claro, né? Mas o Maurício Sala ele tinha uma irmã muito interessante. É bem bonita mesmo, né? E, e aí a gente frequentava a casa dele com a desculpa de: ah, vamos ver o kart, não sei o que, mas a gente queria ver a irmã dele mesmo. Amigos. É. Os amigos. E, e a outra pessoa que cruzou muito com a minha vida, para pior, né? Que, que prejudicou muito minha vida, foi um tal de Ayrton Senna, né? A primeira preju, primeiro prejuízo que ele me deu foi que ele ficou com a irmã do Maurício, né? E aí e eu vi um kart pela primeira vez. É. E achei aquele negócio fantástico, né? Falei assim, pô, eu preciso. Quero brincar com isso aí, né? Então, aí fui fazer a escola do Valtinho Travalini e, e fui muito bem na escola, sabe? Assim, eu, eu, e o Valtinho deu uma incentivada. Você falou assim, eu primeira vez que eu sentei num kart e já parecia que eu tinha feito aquilo a vida inteira, né? Aí cumpri, a, cumpri a, com a minha promessa de entrar na faculdade, né? Que até hoje estão me esperando na faculdade. Mas eu entrei, passei. É. E, e aí eu, minha mãe comprou um kart para mim né e na primeira prova que eu fiz eu já fiquei em terceiro lugar então aquilo já deu uma é, por exemplo, pô, o cara leva jeito né então na verdade eu fiquei em segundo na primeira corrida eu fiquei em segundo aí como eram duas baterias na segunda bateria aí eu fiquei em terceiro na soma dos tempos eu fiquei em terceiro né mas foi um negócio assim para mim foi muito, muito impressionante surreal, né? Né? muito surreal né e e, e, e e durante o ano eu fui fui indo bem né só que sem patrocínio, sem grana, aí os caras metendo ficha no brinquedo, eu só lá, né, com um jogo de pneu, um chassi, não podia quebrar, não podia acontecer nada, não podia bater, não podia nada. Então, mas eu fui, eu fui bem, mas era muito difícil, né? Porque para manter um, um nível de competitividade, a gente tinha que ter bala na agulha, né? Uhum. Eu trabalhava nessa época de, de office boy, <laughs> fazia a faculdade, aí eu acabei entrando na faculdade de verdade, né? Uhum. De, de jornalismo. Né? <laughs> então eu tinha que trabalhar, estudar e eu não tinha tempo de treinar, né? Treino, eu treinava só quando eu tinha corrida mesmo. Eu não podia ir lá de terça-feira, quarta-feira treinar, né? Os outros treinavam terça, quarta, quinta, sexta. <laughs> né? Eu chegava lá, a corrida era no sábado, Os caras eu treinava treinavam sábado, todas sábado as de manhã, as fazia tomava ele tempo e largava. <risos> né? <risos> Então tinha isso também. Mas foi, foram dois anos, bem, sempre andando ali entre os cinco, seis primeiros então Você bem. manteve esse kart ou você vendeu? Não, tive que vender, né? Porque... <risos> <risos> Acabou. Tá, Acabou. Tá nos a... planos de tentar recuperar ele, tentar não, achar não, por aí? Não tenho, não tenho muito esse CVS. Já, já era. Vintage, não. <laughs> não. E como ah, é que é? A foto era? da cinquentinha da Suzuki 50, que eu... primeira moto que eu tive. <laughs> Legal. <laughs> tinha, e como tinha é que com era mais, né? pra, pra, pra chegar no autódromo e aí se deparar com o Ayrton Senna? Que naquele momento ainda não era o Ayrton Senna, mas... Já era. Mas, já era? Já era. Eita é. lasqueira. Então, porque assim, o Ayrton era um cara muito fora da curva, né? É... É a primeira vez que eu fui no cartódromo, uhum. o kart eu vi a primeira vez na casa do Maurizinho, né? Depois, um colega meu de classe, do colégio, já corria de kart também, na mesma categoria que o Maurizio, né? Aí ele me levou pra ver a corrida de kart, Aí, quando eu cheguei lá, assim, eu cheguei. A gente entra pela balança, né? Uhum. Quando eu fui entrando assim, de repente eu olhei pra pista assim, veio um cara, ele meteu o kart de lado assim, veio o quê? Eu olhei e falei assim, meu. Eu falei, falei assim, assim, eu quero, eu quero andar. Eu vou andar que nem esses caras assim, né? O que, que eu tô fazendo aqui? Ele falou, não, que nem esse cara, você não vai andar. <laughs> fique fique cara... claro. É, o número dele era 42, <laughs> porque a gente. Ele era conhecido como 42. Que ah, o 42, aqui, o 42, ali, porque a gente tinha o nome dos. O do, nosso nome era o número do kart, né? Uhum. Então eu era o 17, o outro era o 26. Sei, então, eu sei que eu, li, eu vi aquele, aquele 42, eu fiquei assim, né? Eu falei, caraca, velho, o que, que é isso, meu? É, era totalmente. Ele vinha com 50 metros de lado do kart, né? Aí. Mas ele era muito acessível. As pessoas falavam, como é que ele era tal? Sei era muito mais acessível do que as pessoas imaginam, né? É, é, eu, eu tinha alguns problemas que dava no kart, eu não tinha experiência, não sabia o que fazer, né? Eu pedia para ele dar uma volta e ele dava mesmo. Ele dava uma oh, volta. Legal. Ele falava assim, ó, é isso, isso, isso. Às não vezes também dá uma volta completa. Ele saia do box e falava assim, ó, a bobina tá solta, não sei o quê, não sei o que, o sou... Uma vez eu passei uma vergonha desgraçada. Né? Eu, queria... eu falei, pô, meu cara, você não tá parando na pista, só que ele deu. A volta ele falou assim: ó, oh, precisa trocar o um pneu. Eu falei, ah, é? Que situação. Era só isso. Só tava, falta pneu. Eu tava, não, Eu tava fazendo o tempo equivalente ao vigésimo, o vigésimo segundo, trocou o pneu, fiz o terceiro tempo. Nossa senhora! Era isso, Aí assim. que eu, eu não tinha experiência, Eu não tinha experiência. Eu não sabia. Eu não sabia sabia como regular a manga de eixo nada dessas coisas então é, eu tive que aprender tudo olhando observando mas ele dava muita instrução uhum. ele ajudava bastante né? então assim o que as pessoas acham que ele era arrogante não era ele era tímido e essa timidez que eu também sou né? então essa timidez é, fazia com que a gente se afastasse não se aproximasse muito dele né mas até a época que ele andou no kart ele era super acessível a gente a gente conversava muito, falava, conversava de moto, falava de moto, bastante sobre o assunto, oh, que ele, que, ele queria também experimentar a moto na pista, né? Ele era <laughs> louco legal, pra andar mano. na pista de moto, né? <laughs> que bacana, mas é. legal, legal, legal. Vou dar uma passadinha no chat, né? Boa, um, boa. Dar um abraço pra galera que tá Chate. com a gente aqui. O Alisson Silva tá com a gente, o perfil Traga o Guincho, aliás, um perfil muito legal. Ah, é legal, é. Muito, Muito legal, dando um, dando um abraço aqui para gente também. Ana Maria, é, é. dando boa noite. O canal do Bocão, já, Javier Malavazzi com a gente. Rômulo Morim, direto lá de Maceió das Alagoas. Boa. A Raquel Gomes Ribeiro. O nosso chefe, Pedro Rodrigo, também aí é, com a gente. Quem mais tá aqui também? O Joey Júnior Ferreira, dando boa noite também. E o Marcelo Martim, também dando boa noite para o Tite. É isso. Já. Bom, e aí acabou o kart... Então o kart acabou porque eu precisei trabalhar e ganhar dinheiro. Né? Certo. Que foi primeiro porque o meu vizinho, assim, o meu pai chegou embora que falou ó oh, bacana muito bacana. É, eu não <laughs> consegui cruel. arrumar patrocínio. Tem uma história boa de patrocínio também né que era com a Starup, né que eu eu fiz eu, eu fiz uma pastinha de patrocínio bonitinha né com todos os resultados que saiam no jornal Naquela época saía no, no jornal né é, e tinha foto minha então eu falei assim pô eu fiz uma pastinha bonitinha um, eu tinha um vizinho que já era um jornalista da Folha, tal, um cara mais velho, ele ensinou a gente a fazer, tudo, é, armei. Okay, Aí eu comecei legal. a visitar as empresas, né? Aí uma vez foi assim, povo na Starup. Na Starup é, é, patrocinava já algumas coisas, né? Jeans! Aí eu chego lá, né? No, no, sim, naquela época a gente não marcava nada, ele batia na porta, ela, oh, eu vim aqui pedir patrocínio, né? <laughs> Aí eu chego lá, na sala de espera, quem está sentado lá? Ayrton Senna. Eita! Com a pastinha dele dessa altura. Assim, Você entra, e... olha e, linha... e sai. Né? Não, não, vou nem ficar aqui então. Eu olhei. <laughs> eu cheguei assim, a secretária lá, ele sentado aqui, eu fui entrando, eu vi a pastinha no colo dele, eu falei assim: Oi, Beco, a gente chama de Beco, né? Ei, Beco, e aí, né? Você veio procurar patrocínio, né? falou: É, tô tentando, porque ele teve da Gladys uma época, né? Ele falou, e você? Aí ah, eu vim pedir estágio. ia <laughs> falar que vai pedir patrocínio, <laughs> pô. Cruel, <laughs> então, né? <não> <laughs> aí aí a, Starup, a Starup não patrocinou ele, né? É, recusou. Aí tem uma história ótima, né? Porque o, o Raul Basker que era o dono da, da, da Starup, né? Uhum. Ele estava no Grande prêmio de Portugal que o Ayrton ganhou a primeira corrida de Fórmula 1. Hum. Ele estava lá em Portugal, estava lá naquela bancada, viu a corrida, Venceu né? Lá de John Aí na hora Special. de sair, estava um engarrafamento na saída, né? E ele, ele olhou, ele olhou assim, de repente ele olhou um carro assim com o vidro meio aberto, era o Ayrton Senna saindo do autódromo, né? Aí ele foi na janela, oi, Ayrton, não sei o quê, eu sou brasileiro, tal, tá, não sei o quê, né? Ele olhou pra cara dele e falou assim: Eu sei quem você é, seu filho da puta, você me recusou o patrocínio. É <laughs> o famoso mundo da voltas, né? É. Cruel demais. Aí, eu, eu saí do kart, né? Mas aí eu, eu virei jornalista por um acidente de percurso, né? Virei jornalista assim, meio. Eu, eu nunca tinha pensado em fazer jornalismo. Aliás, eu nunca tinha pensado em fazer isso faculdade nenhuma. Eu queria ser piloto. Ponto. mas É, minha carreira de piloto não decolou como eu esperava, né? Às vezes quando eu falo para minha mãe assim, é, mas se eu tivesse um pouco de incentivo, eu podia ter virado piloto. Ah, é, eu podia ter morrido. É, podia, né? é, Se então, fomos ficar nessa, espera, nessa é, esfera, do podia, é, é, então... É, então. Então ela trucou é, você. Então, aí é. Aí. Quando eu cheguei na Duas Rodas, é, é, que é a revista, que era a revista mais importante de moto na época, eu comecei a, a preparar as motos para fora de estrada, para enduro, para off road, para motocross, tudo, né? Uhum. Que era muito mais barato, era divertido, né? Eu liberava minha adrenalina e minha vontade de quebrar osso, né? Que que foram vários, né? <laughs> E aí. E aí eu comecei a disputar as provas de off-road, né, e, e assim, ia relativamente bem, não, não, não tinha um brilhantismo, mas era meio coisa assim de brincadeira, mas uma brincadeira que dava pra curtir, né, é, ganhei prova, tudo, aí aconteceu uma coisa que foi uma quebra de paradigma, né, uhum. <laughs> a Yamaha tinha lançado a RD350, né, <laughs> Está aqui na é, porta. Copa RD. É, Copa RD, né? Aí tinha a RD350 que era uma moto praticamente de competição. né Ela já vinha meio pronta para competição. E eu com aquela vontade de quase, correr. Quase uma TZ, né? É. Era a derivada da TZ. A né? Derivada da TZ. Eu TZ. com aquela vontade de correr de moto, assim, que aquilo não saía de mim, né? E, assim, eu, eu andava de fora de estrada, mas não é a mesma coisa, né? Aí um dia coincidiu de, de ter uma RD350 para teste na duas rodas e ter uma etapa ter uma do uma paulista etapa... de velocidade em Interlagos agora, né? né Pô, Interlagos é muito perto da minha casa né então tudo tudo já tava assim aquela comunhão de coisas para dar errado né aí eu levei a moto fui com a moto para casa né na sexta-feira aí eu, na sexta-feira à noite eu comecei olhando para a moto na garagem assim caramba tem uma corrida amanhã né sábado treino domingo corrida né e a federação, todo mundo conhecia todo mundo na federação, né? Então é. eu não precisava passar pelo processo de filiação, nada disso. Eu era só chegar na pista e falar, Sim. ó, quero correr e pronto, né? Aí sábado eu fui de manhã pra, Outros tempos. Fui, fui pilotando a moto pra Interlagos com o macacão da revista. Nossa! Que não tinha slider no joelho, nada, né? O amarelo gemado. O amarelo Capitão Gemada, né? <laughs> o macacão, assim, é, ele não era preparado pra competição, né? É, feito no Edmundo Correia e Filhos, né? Aí cheguei em Interlagos, depenei a moto, né? Quando eu fui passar na vistoria, o cara Depenar, falou, ó, tem... ele tirou retrovisor, é, tirou é, piscas, é. tirou placa. É, arranquei tudo desnecessário, né? Que tinha é. né? cavalete, pezinho, tudo. Aí quando eu fui passar na vistoria, o vistoriador era o Gaeta, que é um amigo meu até hoje. Renato né? Gaeta. Renato Gaeta. Aí ele falou: ó, precisa, precisa lacrar o bujão, precisa lacrar o cárter, precisa lacrar não sei o quê, precisa lacrar isso. Pra lacrar tem que furar, passar arame e tal. Falei, pô, eu vou furar a moto da fábrica. <laughs> <laughs> Meti a furar, <laughs> Aí eu peguei uns araminhos, aqueles araminhos douradinhos de fio de telefone, assim, e eu fiz um negócio, cara, que parecia que ele estava lacrado, sabe? Mais uma gambiarra. Sacanagem. Muito honesta, né? <risos> <risos> Bom, passei na vistoria e classifiquei, sei lá, em 18º lugar, sei lá, que é, pneu de rua, pneu, pneu que tava na moto. O MT-75, né? não, não era esse, era o anterior ainda. O Phantom? Puxa, que era o Pirelli Phantom, pneu, que era, era parecido era, era com o que 18, saía na gala é, também, Isso, né? é, é, exatamente. É. Pô, você sabe tudo, pô. Aí, <risos> <risos> aí eu, eu só calibrei o pneu e, e aí na corrida, pra corrida, eu a moto tava exatamente aquilo, né? Só que eu já tinha treinado bastante. E, e era ah, no circuito antigo de Interlagos. Não ah. era do no circuito novo. Era um circuito de 8 quilômetros. Caramba. É, tinha. Que beleza. É. beleza, hein? Aí, é, aí eu cheguei. Na, na, cheguei lá a pista, larguei lá no pelotão do no fundo e fui passando, fui passando, fui passando. De repente, quando eu olhei, estava em quinto lugar, né? E cheguei Nossa. em quinto lugar. Bom. Aí já, o bichinho. Né? Hum. Ah, detalhe. Eu, essa moto ninguém sabia aqui. Uhum. Eu achava que ninguém sabia que eu tinha ido correr com ela em Lagos, né? Porque foi uma coisa um pequeno um furtozinho de leve, né? né? O hum. Rio sabia. Assim, é. Então, aí, vinte <laughs> <laughs> anos depois disso, né? <laughs> eu tô Eu estou no evento da Bracia, que eu já era uma pessoa séria, né? No uhum. meio, e tal, jornalista laureado, né? né? Prêmios, tudo. Aí o da vira para Numa mesa cheia de gente, assim, tava o Harada, né? Tava todo mundo assim na mesa. O Sequeira, um monte de gente. Ele falou assim, pô, meu, você é o cara que roubava a moto da Yamaha pra correr em Interlagos. Eu falei, caralho, como é que você sabe disso, né? Falou, todo mundo sabe disso. Falei, você realmente acha que a gente não sabia? <laughs> quando, eu, quando eu pus o pé em Interlagos, tinha um cara da Yamaha que já ligou na Yamaha e falou assim, ó, oh, tem um jornalista aqui com a moto nossa. Moto de frota, né? Ligou pro Zampa, que era assessor de imprensa, Caramba, o Marcos Zamponi. Né? Marcos Zamponi. Ligou pro Harada, o Harada ligou pro Zampa, o Zampa. E o Harada falou assim pro Zampa: o que, que a gente faz, meu? Tá lá, o jornalista lá, vai correr de moto, né? O que, que a gente faz? Deixa. O Zampa falou assim: ó, o que, que a gente faz? Reza para esse filho da puta não morrer. <laughs> Só isso. Literalmente. Bom, não morri, né? Tô aqui. Hum. Aí eu fiquei com. Essa coisa de, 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 de ver que eu pensei assim, pô, se, eu não podia encostar o joelho no chão, porque o macacão não tinha slider, cara. Eu, eu cheguei a encostar, encostei e abrir um buraco desse tamanho. Nossa, né? sim, o próximo cara. que ia, ia abrir o um buraco era no joelho, é, né? ser no joelho. Já e era. Aí eu falei assim: não, na próxima corrida eu comprei uma RD. Comprei ah. uma RD. Falei, não, agora a moto é minha, né? Não tem problema. É, fiz um slider no macacão, no mesmo macacão amarelo gemado. Só que aí eu colei velcro lá e fiz, um, fiz uma gambiarra lá e consegui fazer um. Aí comecei a fazer terceiro, quarto, assim, comecei a ir bem, né? Aí quando eu tava, tava até liderando o Campeonato Paulista, tava liderando o Campeonato Poxa. Paulista, o campeonato não terminou por falta de patrocínio. Poxa. <laughs> então no ano de 1989, eu, eu posso dizer que eu fui semi-campeão paulista. É. Porque o Campeonato não teve. <laughs> mas eu estava liderando. <laughs> Você vê como a, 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 história, a, a história se repete até no, no, no evento. Porque não é só o piloto que para por causa... De não, falta não de o batom. evento o, para O também. evento parou também, né? É, Complicado. Não, mas era uma comédia, né? Porque aquilo tudo era uma putz, um amadorismo incrível, né? Bom, vocês e? sabem muito bem que vocês acompanham até hoje, né? Mas é, eu não tinha experiência de pneu, não tinha experiência de nada. Aí, na última etapa... Que eu não sabia que era a última, né? Uhum. Aí eu levei a moto pro Gaeta. Sempre falei assim, Gaeta, agora a moto nossa é minha. Podemos senhora. fazer, né? Aí já fiz a pole position. Cheguei na pista, tremei, pá, fiz pole. Poni, cara. Agora, nossa, quando eu peguei o resultado, eu nem acreditei que era eu que tava lá. <laughs> volta lá é. no cara e fala... Aí, você viu aqui? hoje? <laughs> tá errado aqui. Hoje, aliás, hoje eu lembrei de uma história <laughs> engraçada. Na, tava na Pirelli lá, né? Porque acabou a primeira sessão de, de testes, né? Aí teve um almoço. Eu achei que a gente não ia andar mais. Fui lá e enchi a barriga, né? Daqui a pouco eu olho os caras andando na pista e falei: Ué, pode andar ainda, né? Aí eu fui andar de barriga cheia, né? Aí eu lembrei uma passagem da RD350, que foi uma passagem <risos> tragicômica. <risos> que eu estava sentado no box ali tranquilamente, né? E eu, eu confundi na hora que eu li. Eu tenho um pouquinho de TDAH, assim, bem de leve, assim e né? Mas quando eu vi a, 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 a schedule, né? a schedule lá pendurada, Estava escrito que eu ia ter uma tomada de tempo às 13 horas. E no meu cérebro eu li 3 horas. Eita. Eita, exatamente. E eu fui almoçar a meio-dia e 30, né? Nossa. Aí enchi a barriga, Senhor. assim. Tô sentado no box lá, quando ela faltava 10 para uma, assim, o mecânico passa assim, ué, o que você tá fazendo? Eu tô almoçando, né? Não, cara, veste o macacão. A gente vai treinar agora, né? A tomada de tempo. Você <laughs> vai pra pista. Cê vai pra pista, né? Nossa. Aí eu vesti o macacão, o macacão já entrou meio. <laughs> Aquele almoço já fez um loops. E era o um circuito antigo, né? Aí quando eu saí do box. Que eu fui fazer a frenagem da curva 3. Na hora que eu freiei, veio todo o almoço no capacete. Hum, <laughs> que, <beleza>. que delícia. Que <laughs> delícia. Aí eu parei no o box tá o um mecânico mal. chegou perto, né? <laughs> Aí... Jesus eu... Christ. Então, essas coisas acontecem nas melhores. Caramba. Nos piores. Dessa <laughs> época também também tem uma história boa da RD, que eu tava lembrando esses dias, né, que... é que. A RD, a RD ela tinha o radiador. Mas uhum. ela não tinha ventoinha, né? Uhum. Então é, ela demorava um pouco para esquentar. Então, nas, a, na primeira metade da. metade da primeira volta, o motor ainda uh, rateava um pouco, né? Porque os dois tempos ele sofre muito porque a temperatura não está ideal, né? Aí eu li uma história do Ayrton Senna, né? Uhum. Sempre ferrando minha vida, né? O Ayrton <risos> Senna, <risos> que, ele, que ele corria na Inglaterra, no inverno, e também tinha esse problema de demorar pro motor aquecer. Então ele. ele, ele Colocou uma fita no radiador, né? E fez um esquema com um arame todo trançado, que ele deixou uma argolinha que depois ele conseguia pegar com a Oxa. mão, arrancar e a fita saía toda, né? Pra não superaquecer aí, eu o Eu falei, cara. tá aí uma boa ideia, né? É. Vou fazer <laughs> na moto também. Vou copiar. Aí eu fui lá, fiz todo o esquema no radiador, eu coloquei a fita. Tem que fazer tudo assim, um, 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 como se fosse uma espiral, como se fosse um radiador mesmo, né? Aí testei no box, vai, 500 vezes, né? Pô, dá pra tirar, tá, não sei quê, legal. Tá, Aí, pô, deu a largada, cadê que eu achava o arame? Eita! <laughs> chegou na metade da volta, bom, chegou na metade da volta, dá, né? Quando chegar no retão, pra eu ter mais sossego, vou enfiar a mão lá, enfia a mão e cadê o arame, né? O arame com vento. O <laughs> que, que aconteceu? Dobrou, Virou para trás, né? E, eu, e entrou para baixo do tanque. <laughs> e eu não achava mais o arame, e a temperatura subindo, né? Eu falei, meu Deus, e agora? Eu tive que parar no box para tirar a fita. Caramba! Aí você beijo. vê que tragédia. Né? Culpa do Edson né? Tá? tudo culpa dele. Se, se ele não tivesse dado o exemplo, né? péssima ideia. Né? <laughs> oh, a Nina, a Nina está aqui. A Nina Simões está aqui. É. Um abraço para ela. Ela falou que tem uma história dessas do Ailton que ela estava ó, lá, dando, ah, dando risada aqui. Pô, uma história com o Edson né? Porque quando ele ganhou o segundo título mundial ele fez um churrasco lá na fazenda dele, lá em Tatuí. E convidou jornalistas. E eu estava num jornal na época. Mandaram duas credenciais. Só que um dos jornalistas não foi. Não, não pôde ir. Aí sobrou uma credencial. Falei, vou levar minha filha, né? A Nina. Aí, só que ela era pequena. Ela, ela era pequena ainda. E o meu veículo era um Opala Coupé. 1979. Eita. Só que isso foi em 91. Né? Não, o segundo título foi em 90, né? Sei lá. Eu nem lembro que ano que foi. Bom. Aí... É, o, o, o segurança achou tão estranho aquele carro, né? Porque ele até me revistou pra entrar. Lá. <laughs> Bom, aí quando nós chegamos lá, ele, ele ficava psicando pelo box e autografando a camiseta, as camisetas, né? Das pessoas, hum. né? Aí eu cheguei pra Nina e falei: Ah, Nina, vamos lá fazer uma foto com aí Ayrton e tal, né? Vamos lá fazer uma foto lá do Ayrton. E ela não ia. Aí. Ele, ele parado esperando e ela não ia. Eu falei assim... <laughs> Vai lá, do lado dele, né? <laughs> e ela não ia. Eu fui empurrando ela assim. Aí ele pegou, puxou ela assim, né? Ele puxou e na foto tá engraçado, porque na foto ele tá segurando ela, ela tá assim. <laughs> aí, eu falei, aí quando eu tirei a foto, eu falei assim... Mas o que, que foi, né? Por que, que você não quer... Ah não, ele tava rabiscando a camiseta de todo mundo. É. Arriscar ah, é. minha camiseta. Arriscar <laughs> minha camiseta novinha. Tá vendo, Nina, quanto ia valer essa camiseta hoje em é dia? Rabiscada. Né? Rabiscada. É, rabiscada. Rabiscada? Mas a foto tem, a foto tem. Ela sim. Fugindo do Ayrton Senna Que sacanagem. Ô, Tite, Motite é doença por moto? É doença por moto, é a inflamação <laughs> da sua motocicleta. É. <laughs> conta pra gente o que é esse motite? Como é, como é que surgiu o cara? É... O, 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 o motite? Você tentou ser blogueiro? Eu tentei não, eu sou um blogueiro, né? Boa. Eu sou meio bissexto, mas assim. Mas é o blog de moto mais longevo que tem. Outro dia que eu me dei conta disso. Legal. Porque eu comecei em 2006, né? E tanto que ele está hospedado num provedor português, né? O que SAPO, o né? É, é. Nossa. E, porque na época, na época tinha o a UOL, tinha, né? Uhum. Um negócio de blog, mas era complicado, tinha, era tudo muito difícil, né? E esse português, ele era mais fácil, talvez porque seja feito para português, né? Então ele era bem mais fácil <laughs> de entender. Eu, como Simões, né? Me adaptei muito rápido a ele. E tá até hoje. Você sabe que ele, ele chegou a ter é, 15 mil visitas, né? Ele chegou a ser importante. Caramba. É, é ele chegou a ser importante. Eu me lembro, teve uma postagem que eu tive mil cartas, mil correspondências. Pô, e, e só não teve mais porque ele bloqueia com mil, sabe? Uhum. Então, assim, teve uma época que ele... Assim, é que eu não dava muita importância para isso. Não era uma coisa... Porque estava na época do Moto Online, né? Também. Então, eu não, eu não dei muita importância para ele. Mas ele está até hoje funcionando lá, até hoje. Eu cheguei... Eu, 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 tenho, eu, tenho, eu recebo carta até hoje. Recebo pedido até hoje. Carta, né? Mensagem. Recebe e-mail, né? <laughs> é, é. É. Eu, eu, eu cheguei a... a baseado na, na sua experiência, ficava é. seguindo ali os passos, eu cheguei a criar um blog também no Sapo. É. É, eu pensei, se, se o Tite colocou ali, o um motivo tem. Aí é. eu fui descobrir que o motivo era a facilidade. facilidade era, era muito mais fácil muito de mais utilizar. Fácil, é. É. E o meu chamava... Era para chamar Mundo Moto. Só que ah. aí, na sequência, o, o, o nosso querido amigo... Fausto Macieira Fausto, é. registrou o Mundo ah, Moto para é. fazer a utilização. Aí eu peguei e alterei o meu para Mundo Moto, mondo né? italiano. Em italiano. É. E só que depois eu fui tentar acessar, acho, nem, nem, nem sei se existe ainda, mas não, meio que o meu é ativo. foi criado, mas, mas ficou eu, parado lá. Eu publico lá. sempre coisas lá para manter ativo também, né? Mas é, teve até um período que eu comecei a escrever sobre coisas não relacionadas a moto, né? É, o post que viralizou, teve um post que viralizou lá, que foi uma história de um menino que perdeu um braço lá no Paraná por causa de. foi enfiar a mão na jaula do, le, da, do leão, da onça, do serado, que bicho que era lá, o bicho comeu o braço dele. Né? Uhum. E aí eu fiz uma postagem falando sobre educação, né, tudo, e isso deu uma viralizada, cara, que foi impressionante, impressionante. Isso aí eu recebia de tudo que é lugar, assim. Chegou a ser plagiado. Teve um cara que plagiou e publicou no jornal como sendo dele, o texto. Caramba! <laughs> é, é, uma boa viralizada. E eu não dei muita importância, assim, é, assim na verdade, eu nunca dei... Eu sou do jornalismo impresso, né? Uhum. Eu sou de revista, de, de assim, e, e eu valorizo muito o impresso. Eu acho que o impresso, não, ele tem que ser valorizado, ele tem que ser mantido. É, não só pela história que ele representa, mas pela é, para que as pessoas não, não percam isso, né? É, nos Estados Unidos está tendo uma, um regresso já do, do, do jornalismo impresso, já está começando a ter um, uma recuperação, sabe? É, principalmente revista. Porque você pega os textos hoje publicados por testador de moto ou testador de carro em sites, ou mesmo em blogs, ou Instagram, sei lá o quê... Eles são muito rasos, né? Assim, sim. É, eu, não, eu não vou advogar em causa própria, mas na época que eu colaborava lá com o do Fabrício Samarrar, né? que era o Pest Cars. cars né? fantástico. É, a gente escrevia, assim, quando eu escrevia 12 mil caracteres, ele achava pouco. <laughs> eu tinha, na verdade, o texto, depois de editado, depois que ele inser, inseria a parte técnica, ficava com 20 mil caracteres. Legal. Era um texto para engenheiro, né? E a gente entrava fundo na parte sim, técnica, sim, né? Sim. É, e hoje, sim, eu pego, às vezes eu vejo os comentários assim, eu falo assim, putz, mas esse, eu acho que esse cara não andou na mesma moto que eu andei. Porque eu tenho uma impressão completamente diferente exatamente. do que ele teve, né? Uhum. Então, assim, o, eu, não, eu não investi muito em internet, eu não botei muita fé. Né? E mesmo em mídia social. Mídia social, agora que eu estou fazendo, assim, né? Estalando porque o mercado começou a ter É quase que uma exigência. Uma né? exigência, exatamente, né? É, mas você percebe que algumas revistas permaneceram. Né? A, moto, a Moto Adventure, a Motociclismo, a Duas Rodas, elas permaneceram né? Porque não vivem só da revista Eles vivem também de eventos e outras coisas, né? Então a, a, a revista é só mais um negócio dentro daquela empresa. É uma que fez uma mutação que eu achei que foi bastante interessante e acabou se mantendo hum. no mercado é a moto.com.br do Marcinho. Sim, do Marcinho, né? Que ele que surgiu hoje, como é. sendo uma de, proposta de, anúncio, de é. anúncios é, é. e aí ele teve que é. meio que se Colocar transformar né? para poder é, se manter. E está se mantendo muito bem, inclusive. É, então, é, é, então é, assim, eu, como eu não dei muita importância para a mídia eletrônica e também demorei demais para perceber. Hum. Que o Instagram e os TikToks e os Reels eles iam ocupar o espaço que a imprensa normal não tá ocupando, né? Aí já eu perdi o, perdi o rumo da história, mas estou tentando recuperar um pouco, né? Agora, já, me acompanhe no Instagram, por meu Instagram é Tite Simões Oficial. Boa! Porque tem que ter oficial, porque todo PEBA que se preza tem que ser oficial. Né? Agora, para a minha né? desgraça né, total, o técnico, o treinador, não tem Instagram. Aí ah, igual, aí vinha é o que contrário. acontece quando, você, quando o cara abre lá, digita Tite, quem que aparece? Você deve receber né? umas mensagens muito interessantes Recebo, ali é. no inbox. Não, na época da Copa do Mundo, você não tem noção. É cruel. Cara. Os caras falam assim, porra, esse, que esse, esse cara é pipoqueiro, não <laughs> sei o quê. Aí no começo eu falava, olha, não sou eu, você está confundido, isso é erro de Tite. Depois eu comecei a falar, quer saber? Eu vou entrar nessa história. Um abraço. Ah, mas você mandar os caras tudo Mandei mal educado falei assim. Eu falava assim Ah, o time é meu contato o contrato que eu quiser pô, Não enche o saco né? Ainda queimei o filme do Adenor O Adenor deve estar recebendo Duro até hoje oh, Titi, mas eu, eu me solidarizo com você Porque eu também sofro disso, Rodrigo Carelli ah, carreiro, favor, É o homônimo do, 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 do diretor da Fazenda me Pedindo pra entrar pra Fazenda lá, Programa da Record lá. Tem jeito Tô, Toda hora é inbox chegando é. O pessoal pedindo é, Tem jeito Muito bom Ô Tite, nessa sua transição, você parte das duas rodas e aí em algum momento você aportou ali na revista da moto. Isso. Cara, é, é, já falei isso para você é, outras vezes. É, para mim, você é um, talvez um dos melhores textos. Acho que talvez no, no motociclismo, se, se não melhor, um dos melhores textos junto com o do, do Roberto Agreste. Agreste para é. motociclismo fantástico. É. O Minhoca. É, é, aliás, Edu Zampieri, grande é. abraço. Tava com ele lá hoje, né? Tava ele hoje. Também é um cara que, é. cara, ele, ele, ele escrevia o que a gente gostava de ler. É isso é. que é legal. É, é por é. isso que é legal o texto, é. o, o texto de vocês, entendeu? E é, vocês fizeram uma trinca boa ali. Eu, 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 sim. Penso que o, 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 o Edu acabou bebendo muito dessa fonte sim, aí tinha sim. você, tinha, tinha o Agreste. É, Para mim Naquele período, a revista da moto. Gosto muito do pessoal da Duas Rodas. Gosto muito do pessoal do motociclismo. Mas a revista da moto foi a melhor publicação sobre motociclismo que a gente teve é. aqui no Brasil. Ela, para mim, era comparável ao que a gente tinha vindo de fora. Mas era mesmo. E porque ela era uma herança da Moto Show, né? A Moto Show já era um produto. A gente, a gente costumava dizer que tanto a Moto Show quanto a Moto era uma revista feita de para apaixonados por moto. Uhum. Né? É, a diferença para duas rodas na época é que as duas rodas tinham um olhar mais comercial para o mercado né é, o Josias era super apaixonado também né tudo mais um monstro é, também, mas é. eles eles é, a duas rodas ela tinha uma visão muito mais comercial e ela tinha uma visão mais voltada para indústria né a, a, a moto show e depois a revista moto era uma revista para apaixonados para quem curtia a moto mesmo. tanto que algumas pesquisas que a gente fez para surpresa nossa do né é, uma grande quantidade de leitores não tinha moto, né? Então é assim como eu por exemplo comprei uma revista de barco e né, hum. não tenho nenhuma up um, estándar um tá carimbado pedo. ali como admirador, <laughs> né? É, é e, e, e a gente a gente bebia muito na fonte da moto sprint das revistas italianas, né? Porque como todo é, que era que foi uma das primeiros países a ter uma revista de moto, né? A Itália foi um dos primeiros países, Itália, Alemanha, Inglaterra e, e formou uma turma ali que era uma turma de gente que era completamente alucinada por moto, né? Todo mundo ali tinha assim um, uma doença mesmo por moto, né? E era assim, ela foi durante muito tempo uma revista muito importante. É, o que dificultou um pouco a, a sobrevivência dela é que a, a editora só tinha aquele título, né? hum. E as outras não, as outras as outras as outras revistas de moto pertenciam a editoras que tinham outros títulos. Então o mercado de moto ele flutuava muito porque aqui é legal falar uma coisa também que eu preciso dar uma canelada, um chute na canela do mercado, porque é o seguinte, é, o mercado de moto no Brasil ele é grande, mas ele não é rico. Uhum. Né? Então assim você, assim você tem grandes marcas, tem um número muito grande de venda, mas essas marcas não investem. É, assim, é, é curioso, você vai para conseguir publicidade com uma revista hoje em dia você tem que praticamente barrancar a forceps, né? Por que, que não investe no mercado? sabe? Por que, que uhum. não investe nisso? Eu não, eu não entendo isso. Assim. Então, é um mercado que gira dinheiro, mas não faz negócio. É, é, a, o maior uhum. exemplo é a minha atividade, como, é, um curso de pilotagem, de segurança, né? Uhum. É, é super importante, é super legal, tal, mas não tem apoio de fábrica nenhuma. <laughs> é assim, Bom, seu trabalho é super legal, tá? Ah, então legal, então me ajudar. Ah, não, não, então, vamos. É, pô, tá, show, tá um dia lindo, né? <laughs> pô, investe <laughs> em competição. Porque em competição vende moto. Investe em equipe de wheeling, de, de, de manobra radical, porque vende moto. Ora, a segurança não vende moto. Cara. Então, para que, que ele vai investir em segurança? Ninguém vai comprar uma moto. Ah, vou comprar essa moto porque a Yamaha investe em segurança. Ou ah, porque a Honda, porque a Suzuki investe em segurança. Não, ele vai comprar porque ele viu a moto ganhar o campeonato, porque ele viu o cara fazer o wheeling com a moto. Sabe? Sim. Então... Que é até aquela máxima, né? Do vença no domingo e vença isso, na segunda. Isso, é. Mas, assim, a, a época da revista Moto teve uma época lá que era uma época que a gente tinha uma equipe que era fantástica, né? O, o Minhoca foi cria minha, né? Praticamente. Então. É, e, e, e super reconhecido, né? É, teve também, depois teve o Café, que também passou Sim. por lá, né? também estava lá hoje. O Fábio Arantes, tem um monte de cara bom lá, sabe? Muitos caras. O Felipe Passarela, né? Passarela. É, então a gente tinha uma equipe muito afinada, sabe? Muito legal. E competição, e em competição, a gente cobria muito competição, né? Que é uma coisa que o Josias, na Duas Rodas, já não gostava muito. É, teve um engraçado, que a Duas Rodas já começou, quando já começou os primeiros exemplares, eles, eles punham muita competição, porque a competição era uma coisa de apaixonado. Uhum. À medida que foi que o público foi mudando um pouquinho, foi mudando o foco, eles foram colocando a competição lá no fundo. Né? E, a, e a, a moto show e a moto não, era na capa, né? Era mundial, era Paris da Paris da ficou conhecido por causa da Motoshow. É a Motoshow que transformou ele em Conhecido. <laughs> Hum, naqueles, Aqueles. Cara, eu achava que era, era uma das coisas mais insanas e era uma das coisas mais saborosas de ler dentro da revista. Aqueles testes de 24 horas, vocês eram chato. Meu Deus cara. do céu! Aquilo, aquilo. Você fala. Cara, que, que coisa espetacular. Tinha um ódio visceral bicho. Aqui. É mesmo? É. <laughs> Conta pra gente. Sabe então. por quê? É, então. Agora vamos contar o bastidor <laughs> Porque, assim, todo mundo via às 24 horas. Uhum. Ninguém via às 36 horas. Certo. Hum. Porque você, assim, eu não acordava, plim, subia na moto e começava o teste. E quando acabava, também tá no plim, estava na cama, né? Então, eu tinha que produzir, fazer o teste e desproduzir. Nossa <laughs> senhora. Então, 24 horas era andando de moto. Uhum. Tinha o pré e tinha o pós. Era muito engraçado, a gente, ia, a gente se divertia demais. Era, sim, era uma coisa assim. De bando de louco, né? Imagina ficar 24 horas andando de moto. É. Teve, teve histórias ótimas, assim, no, no Rio de Janeiro, uma vez, que a gente foi fazer um 24 horas em Jacarepaguá, uma Kawasaki, 1.200, com ah, quase 200 cavalos, mas esse 12, -12, é. hum... 200 cavalos de potência ali é, choveu 23 horas. Nossa. Das 24. <risos> <risos> é, que Cara, gostoso. É. Hein? É, numa moto. Potente, sem controle de tração, sem ABS, que, que ela, na reta, ela Assim, imagina, a, a, que clima tranquilo, sossegado. Né? Então, e teve, putz, assim, a gente tinha um ônibus, cara, a gente viajava de ônibus, e a, a você comprou um ônibus, você acredita nisso? Caramba! Só que assim, era um ônibus urbano, né? não era um ônibus de viagem, era hum. um ônibus urbano de Curitiba. Adaptado. Então. Adaptado, é muito mal adaptado, por sinal. Né? A gente, a primeira vez que nós viajamos para Goiânia... A primeira subidinha que teve na estrada, as, as pop passando pela gente, CG, tudo. <laughs> Mas foi muito divertido, assim. É que era muito cansativo, né? Putz, era muito cansativo. É... Mas era divertido, assim. A gente teve uma vez em Goiânia que. Porque a, a equipe ficava 24 horas acordada, né? E tinha que ter cronometrista, tinha que ter o cara que abastecia, tem que ter, assim. E o fotógrafo, tinha que estar todo mundo. Não podia dormir todo mundo ao mesmo tempo. Mas dormia todo mundo. <laughs> aí, aí uma vez. Não poder o minhoca, não é não querer. O, o Minhoca passou. Essa, essa cena foi muito engraçada. A Minhoca passou na frente do boxe e viu que estava todo mundo dormindo. E ele ficou puto da vida. Ele falou assim: ah, é? Ele foi lá no fundo, arrancou o macacão, ficou só de cueca, passou de cueca na reta. <risos> <risos> que beleza. Aí, total. Aí em Goiânia uhum. eu repetia e fiz a mesma coisa também. Por... <laughs> Só que eu fiz de dia, quando estava tudo acordado. Você é louco. Hum. Não, era muito <laughs> e aí, como é que administrava isso? Quem ficava. Talvez ali... Então, pegava o... mais no... Era o Quinho era ou não, o Agreste? o Agreste é que era o maestro da história, né? Ele hum. que comandava tudo ali, né? Era... O Quinho, ele... ele tinha parte da produção, era bem ele que fazia, né? É. Conseguir moto, pneu, é... mecânico, né? Porque tinha que ter mecânico. Combustível. Tudo, então... E a gente fazia tudo uma loucura, que você não tem noção, né? A gente levava combustível dentro do carro, era super proibido, né? Nossa. Ah, esse ônibus, a gente... Desse ônibus era totalmente irregular, né? Não tinha nem cinto de segurança. Caramba. A gente fez o cinto de segurança com uma fita de prender moto na carreta. Aí, eu vindo, indo <laughs> para Rio de Janeiro uma vez, o posto rodoviário parou a gente, né? Aí o guarda entrou assim, ele olhou, ficou olhando assim. Aí ele foi ver o tacógrafo. Quando ele foi tirar o tacógrafo, <laughs> o tacógrafo explodiu na mão dele. Ele falou: Some da minha frente. E se alguém falar que vocês passaram por aqui, eu vou dizer que é mentira. Mas <laughs> desaparece da minha frente, porque eu não tenho talão de multa para multar vocês. Nossa. Então, ou sim. eu prendo vocês, ou vocês vão embora já daqui, né? Eu saí correndo, todo mundo. <laughs> eu dirigia ônibus, eu não tenho carta dele, eu dirigia ônibus na estrada, cara. Caramba! É, as primeiras é. ultrapassagens que eu fiz, quase matei. Todo mundo, porque eu esquecia que o ônibus tinha mais 15 metros para trás, né? Putz. Então, eu passava, passava, ultrapassava um carro, voltava para pista e escutava uns <laughs> Falei, putz, esqueci que o ônibus que é cumprido. Medo. Você falou do, do mercado de impressos. Quando é que a gente vai ter uma nova versão do O Mundo o é, uma é uma Roda? roda. O livro o Pô, Geraldo sim. Simões escreveu. É escritor. Além de tudo isso que estava lá na descrição, é escritor é... também. Aliás, é uma delícia de ler livro. livro, livro. É, livro de crônica é um livro típico de vagabundo, né? Porque assim, é tudo, <laughs> assim já está pronto, né? Já está, é só, só, já tá... só pegar e elencar. Então, na verdade, já está pronto o número dois, né? É, eu, até eu fiz o orçamento esses dias, eu estava fazendo Opa! orçamento. Opa! É, é. Primeira é. mão aqui, Legal, então. Né? E, e agora a ideia é que assim, eu precisava de alguma... Porque assim, bancar um livro não é caro. O livro é um produto barato de fazer. Né? Uhum. As pessoas acham que ah, é, ele é bem barato. É maldito Paulo Coelho, né? Que tudo bem. <laughs> assim, o preço unitário de um livro, quando você imprime em quantidade grande, ele é tão é, é ridículo, né? Mas é, é um bom negócio. É um muito bom negócio. Para quem vende. Uhum. <laughs> Mas tá, já fiz orçamento, tudo já está tá em produção, está quase. Só precisa descer. Juntar tudo e mandar para a gráfica. E vai esse nome mesmo? O Mundo é uma Roda 2? Então, ou não sei. Ainda. Outro título? Eu tava pensando em fazer uma coisa mais hardcore e chamar de o Mundo é uma foda, né? mas eu não sei se vai fazer muito sucesso. <laughs> o editor curtiu, <laughs> Eu não vai. sei se vai, vai ser permitido a venda para o público assim. Não, a, a, a ideia é essa, né? A ideia é, é, é manter né? um pouquinho disso aí. Talvez mudar para o Mundo é duas rodas, sabe? Então, assim, ah, tá. É que eu queria colocar também textos que não fossem só ligados só a de motos, motociclismo. Né? É. Que no primeiro também tinha, tinha muito texto de viagem, né? Porque hum. eu sempre fui um turista acidentado, né? <laughs> turista acidental. Viajar hum. a trabalho é muito é, as pessoas falam, pô, é assim, legal, né? Você conheceu o mundo, né? conheci, conhecia conheci o aeroporto, conheci hum. o hotel, conheci o quarteirão em volta do hotel. é bem assim, isso, O caminho até a pista. É, é, não é bem assim, não é tão assim que as pessoas acham. Não né? é tão glamour é, assim, tem né? Tem passaportes tudo cheio de carimbo lá, mas... Não faço a melhor ideia de quem não sei nem onde é que fica a esquina de Londres lá. Eu só passei por lá. <laughs> Diga lá, Carelli. Ah, é... Queria falar um pouquinho do. Do anuário, né? Automotor. Nossa, anuário, cara. É, é, o... O... É, o... É, o... é outra loucura? É o meu emprego jornalístico que eu ainda mantenho até hoje, né? Eu já, eu já faço esse anuário. Aliás, é um dos mais longevos, acho que, na sua carreira, né? É o mais. Assim, o, o, o Reginaldo Leme é o meu chefe que tem mais tempo. Eu acho que ele é mais tempo de meu chefe do que minha mãe é de mãe, de mãe minha, assim. <laughs> É Porque, assim, foi o meu primeiro, né? O primeiro editor, né? Eu, eu, eu tinha acabado de entrar na faculdade de jornalismo. Eu não fazia a menor ideia do que era jornalismo. Eu, eu assim, para ser bem sincero, eu só entrei na faculdade de jornalismo meu pai parou de pegar no meu pé porque eu não queria fazer faculdade nenhuma, né? Eu não queria estudar mais, eu queria Viu parar Nina, de estudar. Viu, Nina? Tá vendo, é, Nina? É. Aí, aí o meu vizinho que era um cara extremamente mais vagabundo do que eu, eu já era um nível já era hard, hard, hard. Ele era muito mais que eu, né? Ele ele entrou na faculdade de jornalismo, ele passou na faculdade de jornalismo. Eu falei, Pô, se Ele passou? Ah, então. Não é possível. Eu, eu vou pelo aí, menos prestar, então. Aí um outro vizinho que também era um né, uma expressão máxima do vagabundagem, né? Eu virei para ele e falei assim: pô, o Fafal entrou na faculdade de jornalismo, pô, a gente tem que entrar também, né? Aí nós somos dois fazer matrícula de inscrição no mesmo dia, fomos juntos no objetivo, fizemos uma inscrição, fizemos um vestibular e passamos. E entramos. Falei, pô, e agora? Entrei, entrei numa faculdade, o que, que eu faço? E agora, José? <laughs> e agora? Aí, logo nos primeiros meses que eu estava na faculdade, ah, eu, já, eu ainda corria de kart nessa época, né? É, o, o Reginaldo tinha um jornal chamado automotor uhum. né? e ele public, eles publicavam muita matéria de kart e o meu nome às vezes saía lá né eu saí várias saiu foto tudo né? aí eu falei Acho que eu vou bater na porta dele ver se ele não quer um, um, um foca né e fui lá na cara de pau na Rua Coronel Joaquim Ferreira Lobo 259 Porra. <laughs> é, eu falei que eu frequento tanto aquela rua que o, o Joaquim Ferreira Lobo ainda era soldado. Não era... <risos> <risos> aí eu fui lá. Era recruta. Era recruta, é. E, e, e ele falou assim: Olha, é, como redator, né? Eu queria ser. Ah, eu também já era fotógrafo também, sabe Eu fui fotógrafo uhum. antes de ir para faculdade. É, aliás, está aqui na. É, minha aí, porta. quando eu cheguei lá, eu falei assim: ele me pediu uma, uma matéria sobre carte. Aí eu fui para lá, escrevi a matéria. Quando eu voltei, ele leu, achou legal, falou: pô. Quando tiver umas, uns freelancers, você faz. Aí o Dinho, que tava do lado, né? O irmão dele. Falou assim... Ah, mas a gente precisa de foto. que eu levei umas fotos também, né? E aí eu comecei a fotografar primeiro para eles. Hum. Comecei a fotografar. Isso foi em 1981. Caramba! <laughs> e, no, e tô até hoje. <laughs> então, aí quando o anuário... Quando ele começou a fazer o anuário, né? O anuário, ele... Antes do anuário, a gente fez o programa da Fórmula 1, fizemos vários programas da Fórmula 1, né? É... Quando ele começou o anuário, aí naturalmente eu fiz parte, eu entrei na equipe, né? Para fazer a parte de moto. Era só fazer a parte de moto. Aí teve um tempo que eu saí do jornalismo especializado e fui fazer outras coisas. Trabalhei na Philips, né? Fui uhum. fazer outras coisas de pessoas normais, né? Pessoas <laughs> equilibradas, né? E, e quando eu voltei, é, quando eu saí do mundo normal e voltei pro jornalismo... <laughs> Ah, é que já estavam, acho que na, no décimo ou décimo primeiro anuário lá. Aí eu voltei aí para fazer edição mesmo, edição de texto e para trabalhar como editor. né E aí estou lá até hoje. cara assim, é, é, o, é o jornalismo mais. É, é o único momento em que eu sou jornalista. E é sempre no final do ano. né é, a gente, Hoje em dia ficou muito mais rápido de fazer, né? com todos os recursos que tem. Mas a gente se reúne ainda de vez em quando, né? presencial. E é uma delícia fazer aquilo lá. né uma delícia. A gente. Pô, eu tenho acesso a todos os textos, né? Tem que ler todos os textos, né? Dá uma editada, tal, e, e fotos, pô, as fotos fantásticas, né? gente vê aquelas fotos, eu fico olhando aquelas fotos, o caramba. É, é, é legal é, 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 que você falou é, de cara, né? 400 é, é um momento que você páginas. fala que você é jornalista, mas é, você falou uma coisa é... para mim, que é uma das outras edições do programa que a gente fez há muito tempo atrás. É, que eu nunca mais esqueci. É, puta que deve ser uma coisa. Jorna... Não, é que você falou um negócio, <laughs> falou um negócio interessante, a é. gente até destacou depois é. no, no, no site. É. Que o jornalismo é a única profissão que não sai de você, né? É, exatamente. <laughs> porque porque? Assim, porque eu já, explicar o pessoal. Tentei, eu já tentei sair do jornalismo, <laughs> mas o jornalismo não deixa, não deixa. Eu já tentei várias vezes sair, sério. Teve uma vez que eu fui trabalhar numa revista, eu fui trabalhar numa, no corporativo, eu fui assessor de imprensa. Eu, durante muito tempo eu fui assessor de imprensa, né? É, mas é que assim, a assessoria de imprensa também é jornalismo. Né? Uhum. Quando eu trabalhei no mundo corporativo, eu, eu era assessor de imprensa, então eu era também papel de jornal. Mas não é, o jornalismo para mim é entrar numa sala, pegar um, um, um texto, escrever ou pegar uma máquina fotográfica e fotografar. Né? Esse é jornalismo. Aliás, você falando de, de assessoria de imprensa, a Vanessa janelini que você conhece muito Coisa bem, bem. Ela, ela, aliás, beijo, Van, ela sempre fala: Eu não estou. Assessora, eu sou. Assessora é, de ela, ela é, ela, ela é, é muito fera, cara. Ela é, ela é. Assessor. Então, eu, eu na verdade eu estou jornalista em algumas épocas do ano. Né? Assim, <laughs> assim, então, o anuário é o momento em que eu estou jornalista, né? Mas Tem que ser jornalista. É, hoje eu, eu, eu gosto muito mais de, de dar aula mesmo, né? De ser de, de instrução de pilotagem. E vez eu fui, também já fui professor de português, né? então <laughs> já, já dei aula em faculdade e tudo. Então, assim, eu gosto muito de dar aula. Da aula é uma atividade bem legal. Eu gosto mais de ser professor do que de ser jornaleiro. <risos> <risos> ó, a Nina falou aqui que para compensar, ela tá aqui no chat, né? Fiz duas faculdades. Ó, então a, a Nina fez tá duas, rindo aí. aí, né? aí ó. Ela, fez duas. ela compensou <laughs> o pai. Não, ela, ela é bem mais inteligente que o pai. Puxou a mãe, claro. Naqueles. Boa. <laughs> naqueles, naqueles períodos é, em que você. Esteve ali foca e até depois de, de, de foca. Você também teve um período que você cobriu a Fórmula 1, inclusive fotografando, né? Você ainda Sim, tem essas, essas imagens? Tenho, tenho. Então, Porque, isso cara, tudo... você tem umas coisas do Arco da Velha como ali. Como que... sempre é. Como tudo o que acontece na vida é meio acidental comigo, né? Uhum. Eu, nunca, eu nunca programo nada, né? Eu acho que deve ser alguma coisa que Deus deve olhar lá de cima e fazer assim, deixa eu ferrar a vida desse moleque aqui. <risos> <risos> aí Aí. É... Eu não, eu, antes de ser fazer faculdade, antes de qualquer coisa, eu, o meu pai fez uma viagem para Manaus e eu pedi para ele comprar um equipamento fotográfico, mas assim, era um equipamento, um corpo, uma lente, nada. Pss, pô, ele voltou com equipamento, acho que o vendedor deve estar tá rindo até hoje, né? Nossa. Pô, o cara trouxe, trouxe até lente a mais do que eu pedi, né? eu trouxe tele, não sei quê, macro, tripé, blá, trouxe um baita de um equipamento profissional. Ou seja, Sim, se tinha, vira, agora eu, se vira. Eu tinha 17 anos. <laughs> aí, aí eu peguei. É, 17 anos e muito tempo é, livre. É, é. E eu, putz, eu, eu peguei aquele equipamento e pirei, né? Fiquei enlouquecido, né? Eu saí fotografando. Mas é tudo, legal. Né? E, e, e logo, logo nesse mesmo ano, eu consegui a primeira credencial pra ir na Fórmula 1, que assim, sem. Combinar nada, assim, o meu vizinho tinha um amigo do amigo que era como ele, que era policial, tenente, coronel, sei lá que porra que era, ele conseguiu duas credenciais. E Caramba. eu, meti aquele equipamento todo na mochila, fui pra Interlagos. Quando eu cheguei em Interlagos, eu comecei a andar lá com aquele equipamento, máquina, tripé, coisa toda. Aí eu vi um cara, um cara fotografando. Eu... 17 anos? É, um cara fotografando, eu fui. <laughs> Eu cheguei perto dele, eu fui chegando perto, assim... você eu aprendo por osmose, né? <laughs> e o cara era italiano. O italiano era a única língua que eu sabia falar além do português. É. Aí eu cheguei para ele e pedi umas, umas orientações. Ali, na hora, ele me ensinou tudo. Ele falou assim, Caramba. olha... Caramba! A velocidade é aqui, você põe é aqui, você é põe aqui... E ainda me deu um tripé de presente lá, um monopé. As fotos que eu fiz nesse dia são absolutamente incríveis, Incrível. Pro equipamento que, que eu tinha, né? Que legal. Aí fui no Reginaldo Leib. <laughs> aí mostrei as fotos. O Oi, Dinho, Regi, tudo O bem? Dinho, que era o, o artista, né? A parte. De, uhum. a, o rolado artístico. Na hora ele falou assim: ó, o que você que quer, né? Ah, eu quero credencial para ir no Stock Car, quero credencial. Então ele, eu trocava pro credencial, né? Aí. Aí todo ano na Fórmula 1 eu conseguia credencial para fazer a, as fotos, né? Aí já. Como jornalista, né? Já como uhum. jornalista, consegui. A, todo, durante 11 anos, todos os grandes prêmios do Brasil eu tirei foto. E eu tenho uma, uma foto que é histórica, né? Que é o Gilles Vireleve andando na Ferrari número 1. Caramba! Isso é <laughs> Porque ele, ele andava ele, o Jorge Scheckter, né? Imagina, é. imagina isso, não, Carelli. Estou imaginando aqui. <laughs> é, eu tenho, é eu tenho assim, aqui no celular. É assim, aqui. É, o... Nessa época, ele estava andando... Foi um ano depois que o Schecter foi campeão mundial. Uhum. E eles corriam os dois na mesma equipe, né na Ferrari. E ele saiu com o carro do Schecter para fazer, um, fazer um shake down para fazer alguma coisa, para dar uma volta. Ele deu uma ou duas voltas. Eu estava na pista nessa hora, quando eu, eu fotografei depois que eu tinha o laboratório em casa. Que dentro tudo. do carro. É. Aí, pô... E era uma época assim... Aí, ah, nessa época, a gente tinha um, um... Eu tinha dois corpos na máquina. né fui evoluindo, né? Uhum. <laughs> então, a gente... Porque tinha tinha que fotografar a cor e tinha que fotografar a preto e branco então eu tinha a câmera que estava com filme colorido e a câmera que estava com filme preto e branco atrás da câmera tinha um lugarzinho que a gente colocava a, a, um pedacinho da caixinha do filme para saber que filme que era né E aí na, no Rio de Janeiro no Rio quando quando a Ferrari já era motor Turbo né quando ele tirava o pé, o Vileneiro tirava o pé para fazer a curva da vitória, isso é uma labareda de dois metros de altura de, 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 de comprimento de fogo, né? Sim. E eu consegui essa foto bem na hora, assim, e foi uma luz incrível. eu consegui fazer assim, na hora que saiu aquela língua de fogo. Pô, naquela época o motor drive não era que era hoje, né? Então você tem que acertar uma foto. Pô, foi uma coisa linda, linda, né? Caramba. Aí quando eu falei, passar essa foto vai pra capa, né? Aí quando eu pego assim, falei, putz, era preto e branco. Putz! Eu falei, não, cara, é, eu fiz é. essa foto preto e branco, não é possível, não é possível, não sei o quê. Aí não foi pra capa, nada. Eu, eu publiquei um dia no Instagram ou no Facebook, não me lembro do que eu publiquei, essa foto e contei essa história, né? Um cara pegou e coloriu ela. Que legal. Olha o cara aí, coloriu ela, mano, colocou no Photoshop e fez a foto. Coloriu, acabou com a minha frustração, né? Terminou com a minha frustração. <laughs> não foi para cá, mas pelo menos agora está colorido. Mas era uma época muito legal. engraçada. Era uma época tão diferente, cara. Porque assim, no Rio de Janeiro, para você ter uma ideia, se você estava pegando lá, vendo o arquivo de foto lá. Você vê piloto comendo marmitex sentado marmitex, no pneu do os carro. É cruel. De sunga. Né? Não, ah, não, De sunga, bicho. Sabe? Que loucura. Patrick Depaier. Tinha um francês alto, que eu esqueci, o Jabuíli, o jabuí parecia um jabuí. mais feio que bater na vó com a Bíblia, né? O cara, <laughs> o cara andando sem camisa. Todo mundo sem camisa. As pessoas. Diziam, tinha as meninas de biquíni, de biquíni dentro do autódromo, cara. Uma época muito melhor que hoje, né? Por sinal, né? <laughs> Mas assim, era, era assim. E a, gente, e, e a gente entrevistava os pilotos sem ter que passar por assessor de imprensa, né? Isso era uma parte legal. Sim. Eu era muito tímido, né, para entrevistar e e eu não sabia falar muitas línguas estrangeiras né? ainda bem que eu sabia falar italiano que todo mundo no box falava italiano nessa época né inclusive os os, os, os alemães os, todo, o Niquilauda Lauda falava italiano fluente né então para entrevistar era, era os quase caras, que nem o inglês hoje em dia né? é é para entrevistar eu tinha essa facilidade da língua mas eu tinha dificuldade da timidez né Aí eu me lembro uma vez que, em Interlagos, Interlagos, eu precisava fazer, eu queria, eu preciso, eu queria tanto entrevistar o Villeneuve, pô, mas eu não falo francês, consegui. Mas... E ele falava italiano também. Aí eu tô. De tanto rondar assim, ele virou pra mim e falou assim: O que você que quer? <laughs> eu falei assim, eu preciso entrevistar você, né? Ele falou, pô, senta aí, cara. O que você que quer saber? Fica à vontade. Então, assim, era, era outro tempo, tempos, sabe? Era assim. Tempos. Aí, à medida que foi. As coisas foram ficando mais profissionais, né? Os caras, as dificuldades aumentaram, e entrou o papel do assessor de imprensa muito graças ao Ayrton Sena, de novo, para ferrar minha vida, né? <risos> <risos> muito graças ao Ayrton, é, a gente não tinha mais acesso aos pilotos. Né? Era muito difícil falar com eles. Né? Aí teve essa época dessa corrida da 125 aí também, que foi interessante. A, a, a gente na revista Moto. A gente é, queria, é, é, quando surgiu a categoria 125 especial, era uma, era uma moto que era do Mundial. É, era exatamente a era mesma a base das motos usadas no Mundial é. de né Na pré, e na, na era aí, pré a Honda, é, moto GP, né? a Honda trouxe 20 motos dessa para fomentar o motociclismo e para criar novos talentos. Né? E a ideia da revista Moto era que cada etapa um piloto corresse. Essa aí, é e... né? É, essa aí. Cada, cada etapa uhum. um piloto... Aí você é no rio por sinal. Rio de Janeiro aí. Legal. Cada etapa, a única coisa que com eu. Di, com, <laughs> direito, com direito a vencer ah, troféu. É, Exato. A, a, cada etapa colocar um piloto é, pra revelar, né? Só que na primeira etapa, foi muito em cima, não tinha ninguém. Aí o Agreste chegou na sala e falou assim: você correu de RD, né? <laughs> <laughs> lá veio. Eu falei, sim, 10 anos atrás eu falei. <laughs> <laughs> falou, pô, então é o seguinte, cara. Aí, mais uma. Pega o um macacão e vamos lá. Ah, essa foi a última etapa lá. Pega o macacão e vão pra pista, né? Pô, eu não cabia nem na moto, cara. Eu sou pequeno, a moto era minúscula, né? A moto tinha 60 cavalos, pesava 60 quilos, e eu tinha que pesar 59, caramba. né? <laughs> aí para aí pro primeiro treino. Aliás, foi nessa época que você teve que perder peso pra caramba. Nossa, um puta senhora, trabalho. Meu, pelo amor de Deus. <laughs> até hoje, tenho trauma até hoje. Nossa. Aí. É, no, na primeira, no primeiro treino, eu fiquei 10 segundos atrás do primeiro colocado. Caramba. Aí eu falei, puta que pariu, né? 10 segundos Tô eu saí lá, Nossa, eu saí deprimido. Eu falei, oh, meu Deus, né? Aí eu lembrei, cara, de uma frase do Zampa. Ah. O Zampa, uma vez, quando estava, a gente estava falando Love discutindo, é, não, a gente estava <laughs> discutindo sobre é, piloto bom, ótimo, assim, o Zampa falou assim: olha, quando o Nick Lauda chegou na, na equipe de Fórmula 3, que tinha o Ronnie Patterson, ele tomava 4 segundos do Ronnie Patterson. Aí o Nicolau falou assim, tudo bem, eu aprendo. Hum. A gente viu o que aconteceu, né? Opa. Sim. Então, Poxa assim, é, é, <laughs> eu nunca mais esqueci isso. O Zampa falou isso pra mim. Ele falou assim: ó, ele tomava quatro segundos do cara. Então, assim, quatro segundos numa Fórmula 3, pô, é uma eternidade, né, bicho? Esses são meus dez segundos. E eu, na, na aí, depois no final do ano, eu já tava no, no, a um segundo dos caras, sabe? Então, assim, é, a gente aprende, é uma evolução, né? Só que assim, a ideia era fazer uma etapa só. E aí eu, eu fiz essa uma etapa. Começou a chegar... E eu fiquei lá, né? Chutando pedrinha pelo boxe ali. <risos> <risos> aí, aí o alemão do Alemão Pneus virou pra mim. Ele ficou sem piloto. Ele falou pra mim assim, olha... Eu vou ser bem sincero com você. Esse é um sincericídio, né? Que mata as pessoas. cruel. Eu prefiro patrocinar um jornalista que chega em último do que um cara que chega em segundo, que eu vou gastar muito mais grana, né? Então vai você mesmo. Vai. Sobe na moto aí e vai. Porque eu sempre vou. Ser, A eu sempre sair da revista. É garantido que... que vai ter, vai é, ter matéria. que vai ter retorno, né? <laughs> Aí, Mas aí eu fui melhorando, cara. Quando chegou no último ano, eu quase fui campeão brasileiro. Perdi por três pontos. E <laughs> foi antes ou depois disso que você foi fazer aquele pequeno curso com o tal de Fred Spencer ah, nos Estados Unidos? Hum, foi, antes. foi Na verdade foi durante. Foi durante. Foi é, quando eu fui fazer o curso dele. Isso. Eu já tinha. Eu já estava um ano correndo na 125 especial, né? Aí quando eu cheguei lá é, foi muito interessante. Isso foi uma lição de vida para mim também, né? porque eu cheguei lá pô, já pô, me achando um super piloto, né? me achando o cara mais né pô pilotaço né na primeira saída que eu dei do box junto com os, com os outros eu falei assim: acho que eu, não é bem o que, bem que assim, eu tô fazendo aqui o buraco <laughs> é mais e, mais. e era o um autódromo era em Las Vegas né uhum. no, no Las Vegas High Motor Speedway e, e aí à medida que eu fui ouvindo a aula dele né que ele foi ensinando e ele pegue, ele pegou muito, me usou muito como exemplo, né? porque eu era o único dos alunos lá que tinha experiência em competição. Ah, né? O é. resto era tudo gente que era amadora, que queria entrar no mundo da competição. Né? Uhum. Eu fui percebendo o quanto eu não sabia nada. <laughs> aí, Caramba, que quando legal. eu voltei para o Brasil, a primeira pessoa que encontrei assim, falou assim, Pô, e aí, o que você aprendeu lá nos Estados Unidos? você assim, aprendi que eu não sabia nada. <risos> <risos> aí, aí eu montei o curso aqui, mas a evolução foi impressionante. Tipo assim, tipo assim, baixei quatro segundos só de escutar o que o cara falou para vir para cá, sabe? Porque eu usava muita, usava, fazia tudo errado, fazia completamente errado, né? Então, a evolução foi muito grande, sabe? E, e daí que surgiu a ideia do curso, né? Foi aí que surgiu a o ideia Speed do Speedmaster, Speed porque a, a, a gente tem duas vertentes é, é, de é, cursos é. de pilotagem com o Geraldo Simões. É. A gente tem o Speedmaster, que é mais voltado para pilotagem esportiva, esportiva é. e até competições. Isso, oh, Aí, cara, ó, Fred o Fred Spencer. Spencer é. Grande ah, Fred Spencer. Era novinho também. E a gente tem também o, o curso a, B, da AB é. que você tá lá com o Ronaldo. Nossa, aliás, meu é. xará, grande abraço para o Ronaldo, lá da HLX é. É, e que é, é pilotagem é, defensiva. Para iniciantes, é. É, então porque é, na verdade o curso de, de esportiva ele funcionou durante muitos anos ótimo maravilha beleza ainda está ativo a, não não porque assim primeiro que o público mudou bastante uhum. né? o público que vai hoje fazer um curso de moto esportiva mudou bastante é, surgiram muitas escolas né que, que fazem track days disfarçados tal né e, e track day eu nunca curti muito fazer sabe é, fazer assim organizar eu, não gosto, uhum. eu gosto de participar, é legal. É super, assim, acho super importante, tem que ter. Mas eu não gosto de organizar, porque eu fico muito tenso com aquilo, assim, muito amador, andando na pista, me dá um. <laughs> Qualquer hora pode dar alguma coisa errada, como dá, né? Muito acidente. Então. Eventualmente acaba é, acontecendo. Sim, né? então é, eu não gosto muito. Mas o curso esportivo, ele evoluiu durante muito tempo. Fiquei, me sustentou durante muito tempo, foi muito bom, tive patrocínio, foi ótimo, maravilha. Aí. Quando eu conheci o Ronaldo da GLX, ele montou uma loja num shopping aqui na Zona Sul, né? E ele falou: olha, tem um estacionamento lá que está desocupado. Por que, que você não vem aqui fazer um curso? Ele queria que eu fizesse curso para iniciantes lá, né? Eu falei: eu vou, com a condição de que você entra junto, <laughs> né? Vamos fazer junto, né? Então tá. Aí começamos com a Betrans, bem, bem discretamente, bem modestamente, e a coisa foi foi indo, foi evoluindo. É, mas a gente ainda, ainda, ele ainda é muito incipiente, é muito deficitário, porque eu não, não posso cobrar muito caro, porque fica inacessível. E se, e se eu não cobro caro, eu não consigo pagar minhas contas. Então, então a gente está numa sinuca aí. Mas quanto é. tempo já que está tá, tá ativo o, o, o ab Trans? Trans, Nossa, tem uns oito anos já. Oito anos dando cabeçada. É, interessante. <laughs> ah, e pegando esse gancho, Titi. 20 é, anos em São Paulo, aqui, né? principalmente é. em São Paulo, a gente vê. Eu, eu acho que assim, é, é, o trânsito sempre foi é selvagem, mas ultimamente. Tá pior. Tá pior e, e tá. com relação à moto, a gente vê muita tá. coisa, muitas atrocidades sendo tá, feitas. É né? o pior do pior. É. Que, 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 a gente sabe que tem muita gente que trabalha com moto e precisa é. ter velocidade, né? Mas. O que você que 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 acha que, que acontece? Ter. É, é isso aí é o seguinte, cara. É, sabe uma, a sala de. Primeiro grau de crianças, criança de 6, 7 anos, Sim. aquela sala cheia de crianças. Quando a professora sai da sala, o que, que acontece com a sala? Fica todo mundo quietinho ou vira uma bagunça? É uma zona. Inferno. Então, o nosso trânsito é uma sala sem professora, sabe? porque não tem fiscalização. E à medida que você não tem fiscalização, as pessoas fazem o que elas querem. Vira a terra de ninguém. Vira a terra de ninguém. Então, hoje, o default, né, o padrão. É não parar em farol vermelho. Não para mais. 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 Então, assim, é. tanto que quando eu tô na primeira fila que eu paro no farol vermelho, os caras ficam buzinando atrás de mim. É. Tá Passo. fechado o farol. Passo é. por isso é. também. É. é. Aí, eu, como eu sou um tiozinho educado, eu deixo os caras morrerem sozinhos. É. Não, é. morre você, que você tá Vai... jovem, é. doa órgão você fresquinho. Tá com pressa, é. morre primeiro. É, doa órgão fresquinho e tal. Ah, vindo pra cá agora, cara, um cara passou por mim na 23 de maio que nem um retardado, né? Assim, e tava garoando, né? Eu falei esse cara tá pronto para doar órgão, né? Porque ele vai morrer fresquinho, né? Novinho, né? Os coração novo, rim novo, tudo novo. <laughs> é assim: é a consequência. que Isso foi uma bola cantada há mais de 30 anos. Uhum. Nosso Rio Harada, que você conhece muito bem, ele já falava isso. Ele falava: olha, se não educar o motociclista agora, não vai ter mais como você colocar esse, enquadrar esse cara no futuro, lá na frente, né? Então, sim. todas as reuniões que a gente tinha para discutir trânsito, isso era colocado em pauta. Assim. Por que não, não Por que não enquadrou 30 anos atrás, cara? Não, é, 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 não tem interesse, sabe? Não tem interesse. Aí, é, assim, a, a segurança é um tema que ninguém gosta muito de gosta muito de usar para vender coisa, né? Uhum, sim. Então, você vende a imagem, a ah, minha empresa é uma empresa que preza pela segurança, que então, você vê as assim, seguradoras. A maior seguradora que hoje tem a maior carteira de cliente de moto investe em competição, investe em competição e não investe em segurança. segurança. <laughs> então, é uma seguradora, uhum. não investe em segurança. Então, quando você vê que o mercado não, não pensa na segurança como uma, uma forma de proteger o próprio mercado, porque não vende moto, né? Agora, uhum. o acidente dificulta a venda de moto, né? Quando, quando começou o curso Speedmaster, sabe como começou o Speedmaster? Hum. Um, um amigo meu que tinha a um concessionária Kawasaki lá em Natal, ele falou: Cara, pelo amor de Deus, me ajuda. Porque cada vez que um cara se acidenta aqui, eu perco a venda de cinco motos. Caramba. Porque as esposas começam a falar: Não, não deixa Aí. ele comprar modo, ah. né? não. Nossa, moto. Moto então, é perigoso. Então, a primeira, o primeiro curso que eu fiz foi em Natal. Eu fui para lá, montei o curso lá, comecei Nossa. a dar aula lá para o pessoal de lá, né? Pra poder ver se os cabras paravam de se arrebentar, né? Uhum, então sabe. assim, essa visão da segurança, é, quem tem essa visão, são os profissionais de RH e de segurança no trabalho das empresas. Porque um, um funcionário que se acidenta num deslocamento, ele, ele não, não significa um prejuízo do ponto de vista da, do, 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 da, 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 da indenização. Mas é o tempo que ele fica fora Sim. de atividade. Porque uma fratura de escafóide são 35 dias fora, 40 dias fora, então, se um funcionário some por 20, 30 dias, ou dois meses, três meses, imagina o custo disso para a empresa. Então, esses caras é que estão preocupados com a segurança. Porque a autoridade, fábrica, estão nem, uhum. nem aí, cara. Estão nem aí. A verdade é essa. Quem, a, única, un, a única cabeça que vai para a cama, põe a cabeça no travesseiro e pensa, putz, o que, que eu posso fazer para esses caras pararem de se arrebentar? É, são os caras de empresa. Que é aí que eu hoje estou entrando, né? Tô entrando nessas empresas. É. Porque fala assim: ó, o, o acidente de percurso, ele quebra a perna de uma indústria. Porque você imagina uma linha de montagem que um cara não aparece. Sim. Como é que você vai fazer? Oh, Pera aí, quando, quando chegar nessa parte aqui, você pula. É. Você es fica esperando que é. o rapaz está afastado. É. Aí quando ele retomar, é. a gente. Não, é, eles têm, né, gente para colocar no lugar. Só que até colocar esse cara no lugar. Treinar. Hum, imagina. No... Uma que tem três turnos. O cara do turno da noite se acidentou. Putz chama o cara da manhã que ele não dormiu ainda. É, é mantém ele aí. Mantém, segura adianta, ele aí, não deixa ele embora. Ele o cara da tarde. É, é, então é. Assim, não existe nenhum movimento de autoridade pública para ver isso. Essa faixa azul que fizeram aqui em São Paulo faz dez anos que eu sugeri isso no CET. Me trataram como se eu fosse louco. O Raul Fernandes, na motociclismo, sugeriu isso 15 anos atrás. Trataram ele como se fosse louco. Então agora estamos vendo quem que é o louco, né? É. Um, um <laughs> ano que implantaram, zero. É, zero morte, zero né? Zero mortes. Mas não é zero acidente. Não é zero acidente, é. Porque agora o que, que virou lá? Virou uma terra de ninguém também. Os anda andam 90 por hora lá. É. <laughs> É, isso é. E isso é, é, ah, é. é complicado é. realmente, porque às vezes você está andando ali na faixa, o limite é 60. 60 é, é. E, cara, às vezes. Eu, é eu tava falando, que a gente estava é. conversando nos bastidores antes de começar o programa aqui. O espaço para moto, em São Paulo, principalmente, diminuiu. As faixas são mais estreitas. É, você que não passa mais que você o passava carro, antes. É. É. então tá complicado. E os carros estão maiores. Você pega qualquer SUV hoje em dia, os carros mais são mais largos. largos. É, então. Então você não consegue mais passar na mesma é. velocidade que você passava antes quando não tinha essa, essa faixa então, é, é, especial. Então tá mais complicado. É. E cara, da mesma maneira que você falou, eu também sou tiozinho, entendeu? Eu vou dentro do limite da faixa e às vezes você está no limite da faixa e o cara tá querendo te atropelar vindo atrás de você. <laughs> É. Entendeu? É complicado. O que, que é, eu faço? A... Eu dou seta, eu vejo uma brecha entre os carros, eu indico, eu é. entro, pessoal passa. E deixa exato, o, passar, o cara passa é. como se você tivesse parado. Não, é... Entendeu? É, Parece é... que ele vai te bater, cara. A... É complicado. A... Deixaram muito frouxo, sabe? Deixaram muito frouxo. Então, quando, quando eu me perguntam, né? Às vezes jornalista me entrevista para falar sobre isso, eu falo assim: olha, é... só tem uma forma de resolver isso. É fiscalização. Fiscalização. Ali, né? Rinha, né? Porque cê, existe uma diferença muito grande entre obediência e caráter, né? Obediência é aquilo que você faz quando tá sendo vigiado. Uhum. Caráter é aquilo que você faz quando ninguém tá ninguém vendo. Ninguém tá vendo, Sim. <laughs> O que a gente tem uhum. hoje no, no trânsito são pessoas que, tem, que não são nem obedientes e nem têm bom caráter. Quer dizer, assim, é uma tremenda terra de ninguém. Sabe? <laughs> é. é um drama. É complicado. É. é só. Pra não, não perder o tópico não. aqui, eu tinha anotado, você falou da sua timidez. Sim. é Como você também comentou de, de, de outras pessoas que te, tem, com quem você teve contato que também são tímidas. Uhum. Mas como é que foi entrevistar o Giacomo Agostini? <risos> <risos> Porque, bicho, é Giacomo Agostini, não é qualquer é, um, cara. Então, só isso. É, então, <laughs> Pelo isso amor foi, de Deus, é... né, bicho? A gente teve uma etapa do Mundial de Moto aqui em Interlagos, né? Uhum. Foi a única vez que teve, a, né? A, a única, é, foi acho que em 92, não me lembro. Eu sou muito ruim de data, cara, não lembro nada. É, Tem que perguntar para o Pandini, né? O Pandini, que é o meu assessor ah. para datas. É, mas. Um abraço Panda, Panda. É, Muita gente boa, cara. Eu, eu fui convidado <laughs> para fazer comentário para a Jovem Pan, né? Nesse, nesse grande prêmio. E o Lívio Auríquio estava nessa época. Acho que ele estava na Jovem Pan nessa época, não me lembro. Se ele estava lá ou estava pelo Estadão, mas ele estava lá. Uhum. E eu era, pô, eu aprendi muito com o Livio, né? O Olívia foi um dos meus professores e principalmente a parte de rádio Porque eu sempre gostei muito de rádio, cara. Adoro rádio, tá? Né? Somos é dois, é, é paixão, é paixão, Três, é, é, é paixão. Eu na verdade, eu, quando eu fui para a faculdade de jornalismo, eu fui pensando em fazer rádio. Que eu queria ser radialista. Né? É, o primeiro teste de laboratório que eu fiz, o professor foi assim: "Meu, sua voz é péssima, esquece, vai escrever, vai fotografar, vai sambar, né? faz qualquer coisa, porque sua voz é um horror, né?" Aí ele tinha razão, era feia mesmo. Aí, é, eu acompanhando o Lívio, né? Ele falou assim: Ó, vamos descer que eu vou entrevistar o Jaco Magostini. Eu falei: Giacomo Magostini? Falei: Como assim, né, cara? Pô, what? Não, pra mim ele era um deus, né? E, e, e antes, de, antes, quando eu era aborrecente. Só 15 títulos, né? né? Quando eu era aborrecente, né? Quando eu tinha 14, 15 anos, a gente não tinha revista de moto no Brasil. Não existia revista de moto, né? Então, eu ia no aeroporto e comprava as revistas de moto no único idioma que eu conseguia ler, que era o italiano. Então, eu comprava a revista e ficava. Eu, eu lia de ponta a ponta várias vezes, porque demorava tanto para chegar à segunda é, edição, né? Sei <laughs> que, bem como é que é isso. E aí, eu lembro que tem uma entrevista que foi um americano que fez, para publicar numa revista americana, mas que foi traduzida para uma revista italiana. E esse americano, ele começava a matéria dizendo assim: ele, ele começava assim, era, um, era uma forma até interessante de começar o texto, porque ele dizer que ele chegou na casa do diabo Agostini e ele pediu para que o jornalista tirasse o sapato para entrar em casa. Né? Aí o cara falou assim: ele achou estranho, mas falou: bom, tudo bem, deve ser tradição, né? Do lugar da família, Aí ele falou assim, aí o Agostini falou assim: ah, você não me leva mal, tá? mas é que minha mulher, putz. Pega no meu pé. Aí o jornalista pessoa porra, o cara é 15 vezes campeão mundial. O cara é praticamente um semideus, né? E ele tem que ouvir a esporro da mulher, cara. Quer dizer, então o resto é. da humanidade tá fudida, né? É. <laughs> Nós estamos condenados, né, cara? Porque assim, se o cara desse, dessa estirpe tem que obedecer a mulher, vai tudo bem, né? E eu fiquei com esse troço na cabeça um tempão, né? Aí quando, eu, quando chegou nesse GP, o Agostini era... Não era bem um técnico, mas ele era um convidado da Malboro para participar de todas as provas. Ele é um cara que figuratia lá, né? E ele, cara, assim, olha, ele estava sentado num caixote de madeira. Boa. Descascando uma laranja. Caramba. Eu olhei, quando eu entrei, eu vi assim: puta, o Giacomo Agostini ele <laughs> chupa a laranja. descascando uma laranja no box de Interlago, né? Que coisa mais singela, né? Aí o. E ele, sem assessor de imprensa, sem nada, é o Olívio sentou do lado e o senhor permite que a gente possa fazer isso? Aí começou a entrevistar, né? E eu não escutava absolutamente nada do que o Olívio estava falando, eu só olhava para o cara e falava assim: ah, meu, é o Giacomo Agostini. <laughs> assim, eu ficava sem. Você criança que vê o Ronaldo o Fenômeno, assim, você ficava, ah", assim, ficava babando, né? Aí, como foi terminando a entrevista, tudo em italiano, né? Aí o Olívio pega, mete o microfone na minha cara, você assim, quer perguntar alguma coisa para ele, né? Ele puta susto, que eu não tava esperando, né? E agora? Aí eu falei assim: ô, senhor Agostinho, a sua mulher ainda pede para tirar o sapato para entrar em casa? Ah. Aí ele falou: pô, como é que você sabe disso? falei: não, é que eu, eu li essa história assim, e eu também tenho uma mãe italiana, então eu sei como é que é a sua vida. <laughs> Muito Sim. bom. Mas, assim, é... é engraçado porque, assim, às vezes a gente idolatra as pessoas num nível tão elevado, né? Sim. E quando você vai ver, o cara é um cara normal como qualquer outro, não tem? Ele só tem uma habilidade especial, Opa. né? Mas, assim, a cena dele. Descascando uma laranja no box de interlagos. Num caixote sentado num cachorro. Acabou com a de né? Acabou. O cara é um ser humano, né? É muito ele normal, ele né? Não tem uma, ele não tem um cara um descascador de laranja. Hoje em dia, o cara que larga em último colocado no grid, ele tem o descascador de laranja dele, ou então a laranja já vem picada, descascada, né? O mamão já vem cortado, né? Porque o cara, imagina que ele vai é cortar descascar uma laranja, pelo come amor. Come com Deus. um palitinho, né? É, come é. com um palitinho. É. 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 é, não, legal. Muito interessante. Aliás, vou pesquisar sobre essa Etapa aqui em Interlagos me, me, me aguçou a curiosidade. Foi assim. muito legal, porque foi, muito legal. O foi quando Duham, surgiu a Shingen é, lá no café. É, né? que não serviu pra nada. É. E o, foi quando o Durham voltou do acidente, que ele quase perdeu a perna, né? Sim. E quando eu vi ele chegando em Interlagos, eu olhei, eu disse, ah, tava com o livro, inclusive. Eu falei, o livro, nós olhamos uma cara do assim esse cara vai correr. Porque assim, a perna dele era isso aqui, né? Caramba. Era assim. E ele não conseguia ficar em pé. Teve que fazer uma bota especial para ele poder é, trocar de marcha, tudo. Então, assim, foi. foi, foi o esforço que, que ele aliás, fez. aliás, para não perder a perna foi um puta negócio surreal, né? Foi que... surreal. Que Costurou uma perna ele. na outra, não, né? e roubaram ele do hospital, né? Então. Tiraram ele, sequestraram ele do hospital. Porque se ele continuasse naquele hospital, ele ia perder a perna. Caramba. Aí ligaram para todos os médicos lá, o seu o Clínica Costa, lá aqueles caras todos, eles entraram Dr. no hospital Costa. na Surdina lá, pegaram ele, porque Levaram foi na Holanda, embora, né? Escondido. Foi na Holanda, fugiram com ele do hospital, cara. Levaram ele levar para Itália. Misturaram pra... uma perna na outra, é. para poder a circulação da perna é. boa ativar é. a perna que estava. É. Cara, é um, ne um negócio foi muito surreal. Um... Muito Nossa. surreal. Então, é, a, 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 essa, essa prova no Brasil foi muito marcante, né? E foi quando o Rainey foi campeão, né? Porque ele só precisava chegar, acho que em terceiro, quarto, sei lá. Mas numa época em que era gostoso de assistir, porque a gente tinha uma briga muito, falando português, claro aqui, que era muito foda entre o Reino e o Schwantes, né? O e o Lawson, né? E Schwartz, e e o Wilson, o Kevin né? Schwantes. Kevin Lawson. É. Não, os quatro, né? Mamola, Randy Mamola. Uma mola. Tá Aliás, o é Mamola, acho que. Eu não sei se foi você que escreveu isso, que, que numa entrevista ele disse que. É, é, ele é o maior, é, é, o, é, o, é o quase campeão mais famoso, mais famoso que o mundo, né? Mundial de Motovelocidade já teve, é, né? Ele foi três ou quatro vezes vice-campeão, né? É. É que eu, ele, ele ganhava muita corrida, mas ele não ganhava campeonato. Exato. É. Inclusive, é. quem, quem te, teve é, um dos pilotos que foi, que foi campeão, você acabou de falar, a gente tinha o um Shu antes. O, o, o Rainey o Lawson. O Lawson falava: Enquanto é. ele dá show, eu venço eu corridas corrida, e é. sou é. campeão. É, o Lawson era o Ed Lawson, né? Ele chamava de Steady Ed, né? Porque ele não caía, né? Uhum. Até que um dia ele caiu. <laughs> assim como a gente tinha o Fast Freddy também, é. né? que foi com quem você então, falou. Aqui curso, no Brasil, né? o Tucano era assim, né? O Tucano era um piloto muito rápido, mas ele era extremamente. É... Ele era tão técnico, tão técnico, que ele não caía. É muito raro ver uma queda do Tucano, cara. Eu não lembro nenhuma, assim. Ele é muito difícil de cair. É, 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 Walter Tucano Barque, né? É. Aliás, pegando esse gancho também, é, nós tivemos uma, uma fase aí é, de motociclistas de competição, de moto velocidade, uma fase fantástica, né? Sim, netinho. É, netinho, vencendo em Carlos Giroto, netinho, é, é. É, desembocando, né? Aí no, no, no Alexandre Barros. É. E aí, o que, que você acha, Tite? Temos... Conseguimos trilhar um caminho para o futuro no, na moto velocidade? Agora sim. Agora sim, porque principalmente porque pelo incentivo que a Yamaha tem feito na Copa R3 lá. né é, Porque assim, o importante é o seguinte: por, por que, que os pilotos brasileiros se dão bem no automobilismo? Porque o nosso kart tem um nível muito alto. É muito elevado. Se você pegar um campeão brasileiro de kart e colocar em qualquer campeonato europeu, do qualquer campeonato do mundo, ele vai, ele dar vai trabalho. andar. Ele vai bater tempo nos caras. Né? Sim. É, na moto, não. Na moto, se você pegar o um campeão brasileiro desse ano, jogar ele em qualquer campeonato do mundo, ele não precisa, nem no... classifica. É no fundo <laughs> do pilotão. Ele nem classifica. Então, a, a Copa R3, a vantagem dela é que ela é a mesma moto em vários países. Então, você não tem mais a diferença do equipamento. Então, você consegue Boa. comparar pilotos de no mesmo nível, né? E o trabalho que que a Yamaha faz com essa categoria é de justamente fomentar aquele projeto blue crew, é, né? É. Então a gente já teve pilotos que saíram daqui que começaram, tá, tá começando a se destacar lá fora, né? Uhum. É. O, o Diogo é um, é um caso excepcional porque ele quando ele começou a aparecer aqui já pegaram ele já levaram para fora, <laughs> né? Então não deu tempo dele porque aqui na verdade o cara perde tempo aqui. Ah, você vai numa etapa do Superbike, na Moto 1000 GT, GP, né? O que, que, que você vê os caras... Que pilotos são de Superbike? Que, quem são aqueles pilotos de Superbike? Tirando os três da equipe oficial, é médico, é dentista, é engenheiro... É, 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 no automobilismo seria o gente, o entusiasta. Um, só que o cara no tá, automobilismo tá apoiado em quatro rodas com uma gaiola em volta, né? Aqui o cara tá de, de cara pro vento. <laughs> né? Então são caras assim que às vezes não tem preparo físico, às vezes não tem... Ah, você vai ver o pódio de campeonato de uma etapa do brasileiro, putz, é... você fala assim, não, não é possível que esse cara é campeão brasileiro. Assim, ele não tem perfil de piloto, sabe? Eles são... É um... são motos muito potentes. Extremamente. Na mão de gente que não tá com essa bola toda, não. Por isso que eu acho que Interlagos precisa rever bem ali a... Se vale a pena continuar fazendo etapa de, de moto lá, sabe? E assim, é muito perto. A última vez que eu andei de superbike lá, cara, eu fiquei apavorado. Né? Assim, não, é muito... A gente passa grudado no muro. É. Não pode e, errar. Esse é um ponto, né? Não Porque, pode errar. É, é. é. exato, E eu tava andando numa moto que tava... Não era 100% preparada, era uma moto meio standard ali, né? Ah. Que assim, é, os caras pegaram a moto, só colocaram o pneu, depenaram ela e puseram pra andar. Se meteu um kit de competição ali, acho que eu não conseguia nem fazer o. <laughs> em vez de fazer o S do Senna, acho que ia fazer o I do Senna, que ia parar lá na represa. <laughs> não, não tem... e, é, e é, é. O pessoal é. fala. Ah, mas Interlagos sempre recebeu um moto. Então, o problema é que é. nem as faixas de trânsito aconteceu. As motos evoluíram é. e o autódromo continua mantendo aquele mesmo traçado que o Ayrton Senna ajudou lá é. a palpitar e, e, traçado... e transformar ele no que ele tá. É. Né? O... Então... S seria, seria tranquilo se fosse moto até 600 cilindrada, por exemplo. Até 110, 120 cavalos. Né? Agora, pô, uma Superbike não tem quantos caras. Superbike hoje estão tá passando de 200 cavalos, cara. Fácil. Sim. Sabe? É... Hoje eu andei na, na, na Panigale V4S lá, fiquei Nossa. impressionado com aquilo. Aquilo ali. <laughs> é, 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 eu falei assim, eu, eu, eu mandei o um recado agora para assessora de imprensa da Ducati, quando estava chegando aqui, falei assim: ah, ele, ele tem que ter brevet de voo para andar naquilo, cara. Porque, assim, elas estão muito próximas a uma moto de MotoGP. Uhum. Né? Porque, assim, eu, eu, a última panigale que eu andei ainda era de dois cilindros. Era V2. Era V2, né? Que eu andei em Mugello, né? E já achei. <laughs> achei é, é que Mugello, próximo... hein? Era muito. né? tu mete sand forma my little trunk, né? Então, eu falei assim... Então, eu falei assim, é muita pô, é muita potência pra administrar, sabe? Agora, nessa V4, cara, assim, pra sair com ela já é difícil, porque a embreagem, ela é meio estúpida, assim... assim ela não sai com aquela delicadezinha, assim. Ela lembra a, a, as, as dois tempos preparadas, né? É... É, mas é, assim. o, o, o on -off. A vantagem é que essas motos, à medida que elas vão entrando em tecnologia, elas ficando muito mais perdoáveis, né? Então, assim, pode errar bastante que ela aceita. Então, o sistema de freio inteligente agora, que é um é, é, distribuído. É Nos é. dois tempos, errou um abraço. Ah, não. Eu, na, na RD tinha uma. A RD tem um negócio que era muito engraçado. Que, engraçado, engraçado, porque não era isso. <risos> <risos> na hora era triste. Era... O, os discos dianteiros não eram flutuantes. Uhum. Eles eram fixos na Sim. flange da roda. Né? E dava muito kickback. Então, às vezes, a gente sai da curva e à frente e fazia um ta, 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 ta", né? e quando não tem aquele kickback. E quando não tem a pista flutuante no disco, quando ele dá esse kickback, o disco dá uma pequena torcida e afasta E as afasta as pastilhas. Então, na, na curva seguinte, a, a hora que a puxava a unhete de Ui? freio, não vinha nada, Cadê né? Cadê o freio aqui? <laughs> Era uma emoção. <laughs> Era o famoso Jesus vez, Christ, é. Jesus Christ. É. Uma Ei. vez eu saí reto no sargento, na época ele tinha um sargento, hein? eu saí reto no sargento. Eu eu fui meter a cara lá nos, nos arame farpado que colocaram na né, época da Fórmula 1. Lá, que colocaram, colocaram as telas de galinheiro Estrela. lá. para no meio dos galinheiros. E diz uma coisa, falando, falando, falando nisso. Nas RS 125, eu escutei isso de alguns pilotos, é. inclusive acho que o César Barros chegou a comentar isso uma vez. É. Realmente, com as RS 125, se você alicatasse muito forte no freio, dependendo do ponto da pista, você perdia a volta toda? Porque você tinha que andar lançado o tempo inteiro? Nossa, era muito difícil andar nessa moto, cara. Eu, o Cajuru, ele, ele falava, por que, que, que me botaram pra correr nessa moto? <laughs> ah, hoje eu andei na 400, 4 cilindros da Kawasaki, uh -huh. eu tive a mesma sensação que tive na RS. Porque é o seguinte, hum. não pode baixar de 11 mil. Porque a RS, a faixa de Só torque dela era mil, era mil RPM, era uh -huh. de 10 a 11 mil. Se baixasse de 10 mil, perdia meio segundo por volta. Caramba, então eu tinha que entrar dia. muito lançado, né? Pra compensar, o pneu era um absurdo de chiclete, né? Dá pra deitar pff, até, até além do limite. Dificilmente a gente caía em curva. A gente caía ou na entrada ou na saída da curva, né? Durante a curva era muito difícil cair. Era essa moto. Ok. ela aí. Aí. <laughs> essa do Rio tem tá uma história tá boa, também. tá aqui perto, né? É, é... Moto. Essa moto tá aqui perto. É? Tá aqui perto. Tá aqui tá aqui né? na Remas, é. É Legal. Ah, vou, vamos vamos, não. vamos é, combinar vamos, de lá vamos lá, vamos lá vamos. É, tá exatamente igual assim, é para você vir tempo né tinha que entrar muito pendurado Tinha que entrar muito lançado na curva então tinha que tinha que vir acelerando e, e praticamente não desacelerar tinha que vir o tempo todo lançado tem que jogar a moto na curva e, e não podia cair muita rotação certo? essa etapa do Rio aí teve uma teve uma história boa aí teve duas duas vezes no Rio de Janeiro que eu fui correr que aconteceram intercorrências físicas, e patafísicas e intestinais. Né? E metafísicas. E intestinais. <risos> é. <risos> mais uma vez eu cheguei. Pô, é, a gente sempre largava meio-dia, né? Eu não sei porque tinha que, a, minha, a minha vez tinha que ser sempre meio-dia. Com um sol que é um clemente lá no Rio de Janeiro, Uf. com 80 graus de temperatura, umidade relativa do ar em 98%. Né? A gente suava mais que tampa de marmita. Aí na noite anterior da, da corrida. Eu tinha um amigo que morava lá, insistiu muito para ir jantar com ele. Vamos jantar, vamos jantar, jantar, fui jantar. E eu tive uma brilhante ideia de comer um espaguete à carbonara. Ah, marinara. Hum. A marinara que tem frutos do mar, né? Marisco. Frutos do mar é problemático, né? Bom. No meio <laughs> da noite. <laughs> do mar, eu já senti os, é os borborígnos <laughs> do no meu corpo fazendo. <laughs> blá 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 blá. Eu só pensando, meu Deus do céu, como é que eu vou correr amanhã? Nossa. Aí, no caminho pro autódromo, eu passei numa farmácia que eu comprei a fralda geriátrica, cara. Que eu falei assim, cara, é, não vai dar, né, cara? Como é que eu vou? Não vou poder parar no meio da corrida, mas não dar de que eu tenho que ir até ali, né? É, para, a corrida, é, já venho. E também não podia ficar sem a fralda geriátrica sob o risco de encher um macacão, né? Então, Nossa. Ia ser, né? E aí ia sobrar para quem vinha atrás, né? <laughs> né? E era justamente uma corrida que eu tava... Que eu, que eu tinha que fazer muito ponto. Que eu tava muito disputando ali o campeonato, né? Aí eu falei, bom, vou comprar a fralda geriátrica e, né? Seja o que Deus quiser, né? Vamos embora. <laughs> Aí, pô, me preparei todo no box escondido, né? para produzir a fralda geriátrica ninguém vê, né? Puta vexame, né? O cara tira o macacão, tá Imagina, se eu caio e vou pro hospital, os caras tiram o macacão, o cara tá de fralda, né? Aí... Mas não precisa tá bem usar, que naquela época é... não tinha redes sociais e celular, Não, né? não tinha. É. Aí, mas eu não precisei usar, não, porque... Depois que larga ali, trava de um tal Já jeito, era. cara, que não passa nem sinal Ah, não passa. Sinal, novo, não, não passa Aí não precisei usar, não. Mas tava ali pro garantia, né? <laughs> e, e, e já que você falou da fralda geriátrica, e conta pra gente também é, como é que foi essa adaptação que você criou uma espécie de um equipamento para segurar o suor, suor dentro do capacete. <laughs> é, o mods, é. O que, que aconteceu, bicho? É, no, de novo, no Rio de Janeiro, né? No Rio de Janeiro, de novo, né? Essa é cruel. Eu tava assim, muito, muito quente, muito quente, e o suor escorria, escorria. E eu, e no, eu cheguei no final do retão, bem no final do retão assim. Pô, essas motos corriam mais que notícia ruim, né? Eu cheguei no final do retão e aí o Suor escorriu, caiu bem no meu olho, bem no final do retão, né? Nossa, caiu no olho bom, nossa. né? Aí eu fiquei. Eu, eu fiquei só com o olho ruim tentando me chegar. Eu, eu não largava de óculos, eu não. Eu, usava, eu tinha que usar óculos, mas eu largava sem óculos, né? Porque, porque é né, meio metro braille assim e tal. Aí, nossa. aí eu falei assim, putz, você dar um jeito desse negócio de suor. Aí eu lembrei que os, te, os tenistas usavam aquela fita na peça, uhum. né? Para o Suor escorrer. Eu fiquei pensando, putz, o que que eu vou fazer, né, para fazer isso aqui, né? E eu tava tava com uma namorada nessa época, e ela tava nos dias, né? Aí eu <laughs> observando bem assim, aquele manuseio todo ali, eu falei, tá aí a solução. <laughs> falei, me presta esse bagulho aí, né? <laughs> dá, dá? um desses aí, que, por favor. Já que naquela noite não ia acontecer nada, eu ia ter muito tempo para pensar, né? Então fazer as coisas. Aí eu peguei, cara, e, e ele é aqueles aderentes à calcinha, né? Uhum. Então ele tinha uma fita, tinha um adesivo. Eu falei, porra, tá resolvido o problema, né, cara? Boto isso no capacete, o suor fica nele. Testei no treino, cara, deu super certo. Caramba. Deu tão, deu tão certo que, sem exagero, eu tirei assim, quando eu, quando eu apertei, escorria, assim, suor, assim, caía Caramba. E funcionou, deu super certo. Aí, só que a, o treino era pouco casual. Na corrida eram 20 voltas, né? Quando o suor atacou o Durex lá, o, a fita, ele com começou Deus a descer. Deus. Putz! Nossa! Puta, tem que ser comigo, né? Então, na reta, eu tinha que abrir a viseira e enfiar o dedo aqui pra ele empurrar ele de volta. E tudo isso com um bando de moto em cima de mim, hein? Né? Nossa! Mas, depois eu, eu fui desenvolvendo aquele negócio e, e foi dando certo, né? No. No primeiro, nessa primeira corrida, todo mundo tirou muito sarro do outro, Ah, o cara com mods na testa. <laughs> na etapa seguinte, foi em Interlagos, também estava um calor dos infernos. Não, foi em Goiânia também, estava um calor dos infernos. Nossa, do inferno. nossa. Goiânia. todo mundo com modes no capacete. <laughs> Lançou aí, moda. Aí a o que, tem... que a fez, a ele fez um. Sachezinhas, fez um, Poxa vida, que legal. Perdi a chance de ganhar. Perdeu a patente e perdi a chance de patrocínio da Johnson Johnson também, né? Também, pois é. Sem abas, né? É sem abas. Sem abas. Fechou. A gente está quase indo para os finalmente. Tem mais, tem mais comentário, cara. Mais uma pergunta... aí depois a gente vai... Tanta conversa que já dormi... Que aí a gente vai, vai, vai tentar comentar algumas fotos aqui rapidamente... É, é, é legal, né? Contar as histórias aí... Não, só o Cleto Freitas falou, né? Da época dos motores dois tempos... Falou assim... Cheiro de veneno no ar... Puxa, era mesmo, cara... O, a gente usava um óleo... É... O, o, o óleo ele era tão miscível né? Que ele, a, a proporção era muito. Assim, era tipo o assim, M50? É. Não, não. O óleo da, da RA-125 ah, era um óleo tá. Motul O óleo, o óleo, o óleo específico. Era, era óleo competição. sintético, dois tempos. Né? Sim. E, e a quantidade de óleo era tão pequena, tão pequena, que não saía fumaça do escapamento da moto. Caramba. Não saía. Só, saía só no motor alta, frio, né? É. Quando o motor estava frio, saía, na largada você via um pouco de fumaça. Depois do resto da coisa você não vê mais fumaça, né? Mas eles colocavam um aromatizante. Pra poder sentir a presença do óleo, né? E tinha cheiro de algodão doce, cara. Aí, às, vezes, <laughs> às vezes eu sabia que eu tava chegando perto de uma moto pelo cheiro. Por exemplo, assim, pô, tá sentindo o cheiro, o cara tá perto. Caramba. Muito legal. As pessoas, sim, as pessoas normais acham que a gente consegue ler aquela placa no box, né? Não, uhum. Esquece, cara. Não dá pra ler aquele troço de jeito nenhum. É, aquilo é delicioso. O cara tá fazendo o papel dele e de pôr a placa, assim, mas eu posso. Eu não via nem a bandeirada, mas eu passei na bandeirada eu continuei correndo, com as bandeirinhas tudo atrás de mim. Correndo, ah, parou a corrida, acabou, acabou a corrida. <laughs> segura, segura. Para esse louco aí. <laughs> oh, editor, segura, segura um pouquinho nessa imagem. Dá pausa um pouquinho pra gente, por favor. Isso, vou passar Essa aqui. Quadra a quadra, vamos voltar. É. Essa vou aí voltar foi a última lá. etapa do brasileiro aí que eu perdi o campeonato. Para esse cara que tá aqui, ó, escondido aqui. Pra você ter uma ideia de como a gente andava junto, né? Não dava pra ver que tem uma moto atrás de um mim. Atrás, né? <laughs> é. Essa daí, a gente essa tá falando do quê? Essa aí eu tinha 14 anos aí. Suzuki 52. Cinquentinha. Dois tempos. É. Não, é dois tempos, é dois tempos. Dois tempos. Eu tinha, época era... Olha como ela era grande, viu? pequeno, era um. Mas era um o cabelinho, pela... né? o um cabelinho de... com mullets. <laughs> Não dava pra imaginar que ficaria é. como ficou, né? É, é o Óculos, <laughs> óculos Raiban, é, caçador, aviador, sei lá, aviador. Assim. Boa, vamos pra próxima. É, e, então, essa, então, essa foi a última. Esse Pega foi um Pega. Você tá na moto amarela. Eu tô, eu tô na 14. Isso. Tem três motos no quadro aí, só pra explicar pra Bom, galera. Esse é o Boa, Doca. Três. Essa etapa, cara, foi a última etapa do brasileiro. Eu precisava chegar em segundo pra ser campeão brasileiro, né? E aqui nesse momento eu estava campeão brasileiro porque eu estava em segundo. Aí esse salame que tá aqui atrás, aqui, ó, que é o Leandro, ele não podia me passar, mas ele passou. Aí mesmo, aí eu fiquei em terceiro. Só que esse cara quebrou o escapamento. Ele, a moto dele quebrou o escapamento, então ele saiu fora. Então eu voltei a ser segundo. Então eu voltei a ser campeão brasileiro. Aí só que tem um outro cara que conseguiu me passar também, Putz. faltando, sei lá. 10 voltas para acabar. Sacanagem. Aí eu perdi o campeonato por 3 pontos. Mas foi muito bom. Mas também perdi para um menino de 17 anos, né? Eu tinha 39. Aqui <laughs> é a curva do sol, né? Interlagos, é aí isso? É, é. é, é o é. sol, né? O sol, é. Um pouquinho de grama é. minha, mais alta Minha ali, curva não. predileta aí. quando brincava disso daí lá também. Isso né? aí foi. Essa tá. prova foi uma briga de foice no, no elevador, viu, cara? Puta, corrida a gente Aliás, eu, esse eu, se, se eu fosse um cara bem sacana. Eu tive uma chance de mandar ele para o espaço numa curva que ele ficou os três passaram o ponto de frenagem, mas muito assim. Caramba. Só que eu fui o que passou um pouco menos, né? Mas eu podia dar no meio dele, se saíssem os dois eu seria campeão, né? Podia ter dado uma de um Senna e Alan Proust. <laughs> Olha Aí o Senna é. te ensinou uma coisa errada de novo. É só que é, só que aí o risco de machucar é muito grande. Vamos para a próxima. Olha a ZX12. Então, isso foi uns... Não, é uma ZX6. Não, essa é uma ZX6R. Isso foi um teste de pneu na Espanha. Cara, cara é com bicho. essa moto ou, com, é, ou, é, ou é com uma, uma Suzuki GSXR 600 que você foi fazer um teste desse de pneus lá fora. É. Que quando eu acabei de ler a matéria, uhum. eu tava suado. <laughs> eu falei, bicho? Não, é espetacular isso daqui. A minha mãe, a minha mãe eu, eu tava na cozinha, eu lembro <laughs> até hoje. A minha mãe ficou olhando para mim e falou assim: Filho, está tá tudo mal. bem? Aí eu peguei e falei assim: Mãe, você não vai entender. <laughs> tava na, na, na revista da moto. Revista você da moto cara, né? você descreveu é. aquilo de uma maneira que eu é. parecia que eu estava em cima do, do, do lombo eu da, acho que da danada. Foi essa daí, que foi na Espanha. É, esse, não Esse teste foi muito legal, porque eu tive a chance de andar com motos que eu não, a gente não tinha acesso no Brasil. né? Mas a parte mais legal desse teste aí foi porque eu, eu tirei uns dias de. Folga, eu fui viajar para o sul da Espanha com um carro alugado. E eu, com meu probleminha de TDAH, eu, de repente, eu olho, me deu uns. é <laughs> de uma sensação de que, eu, de que eu tinha que voltar para o Brasil. E eu falei assim: putz, quando que é mesmo minha, meu voo de volta, né? Nossa. Eu tava a mil quilômetros de distância do aeroporto, e quando eu olho para o bilhete, eu falo, <laughs> Nossa. Era amanhã. Tive que ficar. Passei a noite andando com o carro, Puts. comendo macadâmia e dirigindo sem Nossa parar. Senhora. E o carro não passava de 110 por hora, que era um escorte a diesel. Caramba! Aí com o Fred Spencer Fred. lá no, no, é no curso. Spencer, Como é que é? chamava o curso dele? Chamava-se Fred Spencer Riding School. Boa, Fred. Fucking good. <laughs> Vamos lá para a próxima. Ah, ele é Cinquentinha, no, no mesmo lugar. É... Esse é aquele teste, é o mesmo teste na Espanha. É o mesmo teste que aí com outra moto. E esse circuito da Espanha, cara, era um negócio horroroso. Era em Málaga e quando alguém fala mal do Interlagos, você fala assim: ah, você nunca andou é em Málaga, porque na, a, a, na área <laughs> de escape, saber. cara, tinha umas, uns blocos de pedra desse tamanho. Assim. Isso, que beleza. Se você errasse uma curva, você virava a dinamite, explodia Boa. Próxima? Aí, ah, essa história é muito boa, cara. Isso é Interlagos? Interlagos, é. Mas esse dia é o seguinte, esse dia foi um dia da, de uma Copa do Mundo que o Brasil jogou com a Holanda, sei lá com quem, que teve prorrogação, disputa de pênalti, paro ímpar, não acabava nunca o jogo, né? Uhum. E o Luca Bassani, que é um fotógrafo excepcional, uhum. né? Ele, a gente trabalhava no autosporte junto, e a moto entrava no autosporte como um, uma coisa que... Tinha que ser muito espetacular, porque a gente estava fazendo uma revista de carro. De carro. Então a moto tinha que ser muito espetacular. Então o Lucas tinha um tratamento muito diferenciado para fazer as matérias de moto. A gente viajava na maionese. né? Aí nesse dia ele falou assim: pô, e se a gente for andar em Interlagos? né falei, ah, pô, Lucas, acha que é porque a gente fazia na. Quando fizeram a reforma no Interlagos, ficou uma parte que a gente utilizava só para a imagem, que era o sargento. Era a ah. o Sargento, né? Agora já não tem mais também. Não tem mais. Então, às vezes eles deixavam a gente entrar, a gente ficava fazendo foto no sargento e ficava lá. Nesse dia, como teve a Copa do Mundo, você acha que o porteiro ia ficar com a gente esperando acabar? <risos> hum. <risos> tudo ele tudo olhou, livre. Ele olhou para nós e falou assim: Falta meia hora para o jogo. Bora. É o seguinte: vocês podem ficar à vontade, só não vai morrer aqui, pelo amor de Deus. É a segunda <laughs> vez que me pediram para não morrer. Nós ficamos com a pista para nós. O dia inteiro, porque o jogo não acabava, né? E aí nós ficamos. Eu andei até o até, até contrário. Andei até o contrário nesse dia. Já andei lá também. É. E aí foi nesse dia que o Luca. Nessa época a câmera não era digital ainda, né? Ela era analógica, né? Foi nesse dia que ele levou uns equipamentos e a gente gripou a câmera na moto. Hum. E numa das curvas a câmera. Eu pensei, pode, vai me matar, né? Pô, ele tinha mais cinco câmeras dentro do carro lá. E aqui tem uma, uma coisa interessante nessa foto. Isso aqui é resquício dos tempos de dois de tempos. Dois tempos Você esse é. dedinho na, Sim, na é, embreagem é. aí mesmo na quatro tempos? É, é. Até hoje, cara. Não consigo tirar o dedo. Eu também. É Muito legal. Resquício de dois tempos. Próxima. Ah, essa curva. É, isso aí foi nos Estados Unidos. Na, essa aí também tem uma história boa. 600. Essa, aí, essa, essa é uma das, das. Ou é uma 750. Acho que eu, é uma das, das fotos que eu mais inclinei na vida. Isso aqui é uma, É, a seta tá quase é no seta. chão. É. é, a seta. <laughs> É, isso aí foi o seguinte: isso aí foi um teste de pneu da Pirelli lá em Las Vegas, né? E, e no, esse, esse, esse Las Vegas Motor Speedway, <laughs> né? Ele é uma pista que, para esse teste, eles pegaram uma parte do oval e, e, e incluíram um o miolo, né? Então uhum. a gente pegava um trecho de oval e um trecho de miolo. Na transição do miolo para o oval, o mecânico, e eu andei numa Aprilia mil também, que tem a foto aí. O mecânico virava pra gente e falou assim: olha, cuidado nessa transição, porque a moto vai dar fim de curso, né? Porque você Sim. tá saindo do plano para entrar no inclinado. Aí eu, primeira volta eu aliviei, segunda volta eu aliviei, na terceira volta Acho que o cara exagerou um pouco, né? Aí eu entrei de cano cheio lá. Cara, a hora que a moto pegou lá, a suspensão foi no fim de curso e eu fui com as bola no tanque, né? Então, puta, cara. Quase que eu fiz uma vasectomia Sim. lá, sabe? Porque Sim. Meu, a pancada foi tão forte, tão forte que eu entrei no box, eu entrei já entrei assim. Aaah! O mecânico aí, só olhou é aquela aqui. cara e eu avisei. E aí a gente quando quando entrava no oval, né, na parte oval, a gente pegava um trecho que dava final, que era o teste de é assim, sempre tem algum lugar que a gente tem que dar final, né? Final. E uma frenagem para fazer um S a 70, 80 por hora. Então tinha que era uma frenagem super forte, né? E eu, como é como assim, esses esses meetings tem muitos jornalistas que são só jornalistas, e tem também jornalistas que já foram pilotos, que tem história de competição, né? E a gente já tudo, já se conhecia, né? Então a gente já sabia mais ou menos o que mandava e eu tava nesse dia, eu tava endiabrado. Cara, eu tava possesso mesmo. Eu tava em plena atividade no campeonato, né? Então eu vinha socando mas assim, passando todo mundo, passando por dentro, por fora, por, pelo meio... Me achando de super biker, né? estava me achando o máximo, né? Só que tinha uns pilotos do americano de superbike no meio da gente que eles queriam testar a prilha mil. Ah, tá. Que daqui a pouco eu até falo. Aí, eu, quando eu passei por essa prilha, pô, tava aqui, esse aqui é uma 600, né? Uhum. Quando eu passei por essa prilha, aí eu passei a andar que nem um des, louco desvairado, né? Aí eu, aí, aí eu botei a mãe na zona mesmo e fui. Blá, blá, blá. Aí, numa dessa frenagem. Quando eu comecei a frear, passa um cara por mim acelerando. <laughs> Ele passou, pôs a moto de lado, fez esse S, foi embora e eu fiz um. <laughs> É, não, não é, sei nada de então moto. Tá, né? <risos> <risos> e o cara era assim, ele era o 48º do campeonato do ranking americano, sabe? Não era nenhuma... Puta, mas o cara deu uma humilhada ali que eu falei, nossa senhora. <laughs> Talvez aquele <laughs> era o único ponto da pista que ele era rápido, mas é, ele era rápido. Não, era, não eu não vi, nem a, não vi não pra ver nem a fumaça da moto. O cara sumiu na minha frente. E eu me achando <laughs> pica das galáxias. <laughs> Vamos pra <à> próxima. <laughs> Ah, essa aí, é, a é, no Rio de, de Janeiro, novo. é. Aí, aí eu devo estar com a fralda nesse momento, inclusive. <laughs> Aliás, contando aqui, é, a gente comentou, essa moto aqui perto, ela tá na remasa, né? E ela tá caracterizada dessa mesma forma. Não, que... ela tá com a pintura que ela veio do Japão. Dos... É, tá, tá, acho tá. que é verde e branca, se não me engano. É exatamente a mesma é, moto. Exatamente a mesma moto. Aliás, como é que você descobriu que ela estava lá? Não, o Alexandre comprou de mim. Então ele foi na minha casa. Ele, ele falou <laughs> bem que ia expor a moto lá. Não, eu fico feliz que tá com ele, porque se tivesse comigo ela tinha virado. Pelo menos está sendo preservada, é, né? É. Uhum. Vamos lá, pra próxima. Opa! Então, essa é a única coisa que eu ganhei no campeonato. E... É no Rio de Janeiro. O troféu é, daí... tá, tá, tá no lugarzinho especial lá. O que que tá você tá fez com o troféu? Um quartinho jogado junto com um monte de bagunça. <laughs> vou te falar, viu? Próximo. Ah, essa é a Brilha. Ah, não, essa é a Suzuka, é Aliás, então, essa é a foto do Luca Bassani. Hum. Não, olha a qualidade dessa foto, né, Dá para ver meus Fantástico. olhos aqui, ó. Fantástico. Então assim, é, ele ele realmente ele ele caprichava na quando era moto, ele era só ele que fazia, né? Puta, a gente fazia cada viagem, cara, a gente fazia cada loucura. Né? E ele ele curtia tudo que eu inventava, eu falava: "Não, vamos embora, vou fazer". E aliás, aí temos uma Equipamento completo da Inés Aliás tem um macacão aí, é um da Inés Tatu né? Esse é o um da, né? um da, da Inés Tatu Sei disso porque o meu é exatamente Igual a esse, o ah, que, é? não, que não me cabe Mais, só que o meu é em duas peças ah. é, é exatamente igual a esse Aliás um beijo aí pro casal Pardini é, Quem sabe eu Vou levar meu macacão lá para eles é. Fazerem com que o macacão me sirva Novamente é, Vamos lá, próxima ah, Aliás, volta, eu... volta um pouquinho na, na, na foto anterior. É, Tava tá com pneu Slick? Não, não. É que na imagem parece, mas não é nada. Ah, tá. É. Bora lá. Próxima. Olha aí, seu é lançamento da Tenere. Foi lá na, em Bertioga essa foto aí. Puta, como eu adorava essa moto, cara. Eu viajei muito com essa moto. Putz, viajei o Brasil inteiro. E tinha Super também, né? Sup, é, super, super era mais. Super super né? Incrível. É tempo de testador de moto. Boa. Legal. Próximo? Opa, esse bonitão aí. Olha aí. Foi eu. que mais que tem? Acho que tem mais. Tem, tem, tem uma de uma prilha aí também. Não, não uma, uma gralha. Nossa, da grale <laughs> A grale era. Aí, ó. Aí, ó. E essa no moto, grau ainda. Essa moto era minha. Essa moto que eu fazia em duro. Era... É, eu, as pessoas falaram assim, você sabe fazer William? Eu falei assim, eu sei, mas é que eu hum, hum, não. Não tenho esse tesão todo assim, não. <laughs> boa e uma não está aqui mas é, eu vi que os comentários acabaram ganhando uma, uma dimensão dentro do, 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 do seu perfil no, no Facebook é, uhum. aliás acho que nem no seu é do, do próprio fotógrafo é, conta para gente para gente encerrar aqui uhum. é, como é que foi que você Conseguiu aquela foto com a XLX 350. 250, ah, 250, ah, 250 aquela, A 250, a ano é. de macacão, né? Isso isso, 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 isso. Aquilo ali. A gente era muito prezepeiro, né? Fazia que alimentava cada bagunça. Às né? vezes a Honda, quando ia lançar um, um produto, ela apresentava primeiro para as revistas, antes dos jornais, pra, porque a revista demorava mais para sair em banca, né? Uhum. Então ele avisou para todas as revistas assim: olha, a moto vai estar à disposição, mas assim, é para foto estática. Não pode sair do pátio lá, né? Só que a, a Honda era muito perto das duas rodas. Era assim, dava para ir a pé. Era bem pertinho ali na Vila Mariana, né? Aí, nós, a, a nossa sessão de fotos era a última do dia. Então já tinha, as outras revistas já tinham feito. Quando nós chegamos lá e o Maribox chegamos lá, eu olhei assim: a chave estava no contato. Aí eu olhei assim: o portão estava aberto. Aí eu falei. Ele, tava, ele, tinha, ele tinha ido de moto, então eu tava com um capacete. Eu falei, Mário, sobe aí que nós vamos roubar essa moto. Aí o Mário subiu na garupa, a gente passou na revista, vestiu o macacão do Capitão Gemada, né? E aí nós fomos fazer a foto no Ibirapuera. No, no parque do Ibirapuera, em frente ao quartel do Exército lá, né? Tinha uma, um, uma rampa de grama assim, um degrau de grama. E logo depois que tinha a grade problema. onde o pessoal faz aeromodelismo ali, né? Uhum. Então eu tinha um espaço, um salto, mas eu tinha que saltar e, e parar, ah. né? Aí eu falei, ó, oh, Maria, é o seguinte: a gente tem uma chance. E a câmera <laughs> analógica, né? Analógica. Assim, é uma, eu vou fazer uma vez, né? É uma vez e torcer pra dar certo, né? Porque era o tempo que os guardinhas iam perceber que ele tava fazendo merda e queriam pegar a gente. Aí eu vim com a moto, quando eu saltei, quando eu tava no ar, eu falei, Ih, acho que eu vim rápido demais. <laughs> Cara, eu. Descobrindo Putz, da pior maneira possível. Nossa. A moto, ela, ela, ela bateu na tela, ela fez assim, e voltou, né? Mas não, não aconteceu nada, não quebrou. Aí, quando eu olhei, pelos períodos, os guarinhas já tudo correndo atrás da gente, e aí pus o Mário na garupa e Tchau. voltamos para lá, né? Entregamos a moto como se nada tivesse acontecido. Não, não tem nada a Não andamos, não, não, não andamos. Não. Pô, vocês pegaram a moto. Ah, o assessor de imprensa tinha virado as costas para atender, não sei o quê. A gente fugiu com a moto. Bom, quando nós voltamos, tava a diretoria inteira da Honda esperando a gente. <laughs> Pô, vocês são loucos, vocês roubaram a moto, tal, não sei o quê. Eu falei assim, então agora já tá feito, né, filho? Agora você pode falar o que você quiser aí. Ó, aí saiu a foto, né? Pô, a foto linda, maravilhosa, né? Pô, a foto ficou foi capa. Foi luz foi capa, né? Foi puta um no contraluz bonito, né? A foto ficou fantástica. Uma chance. Aí que você vê que o cara é bom, é né? O Mário né? também é foda, né, bicho? <laughs> Aí, a hora que a revista saiu na banca, o cara disse: Isso deu uma merda federal, né? Porque nenhuma revista andou na moto. E a gente não só andou, como a gente <laughs> voou Os caras respeitaram, tipo, é pra fazer foto estática. <risos> <risos> ok. <risos> isso deu <laughs> é uma merda, desgraçado. A gente aprontava direto. É isso, então, Tite. Quero agradecer. Pô, eu que a eu já agradeço. Tá com duas horas de programa aqui e, e daria ah, a tranquilamente. Do já dormiu essas alturas? Daria tranquilamente para fazer mais duas horas pelas histórias que a gente sabe que tem para contar. É. Mas ó, é, independente de qualquer coisa, é o que eu falei. É a, é a Sua primeira aparição aqui. É. Então vamos tentar repetir isso e cara, havendo novidades Sim. e principalmente se o o mundo, é um, o mundo é duas rodas. É. Se não for o mundo, é uma roda. É, o mundo é uma roda dois. É. É, cara, vem para cá para a gente comentar. Vamos, e, vamos. E, e vamos. Eu vou começar esse trabalho aí já. Levar isso daí para a galera, porque tem gente. Tem muita. Aliás, ainda consegue comprar o, a primeira edição? Não. A tiragem Nem já? Nem eu tenho mais. Já, não tem mais? Só em sebo agora. Eu tenho autografado, inclusive. <laughs> não tenho mais. Então a gente está é. caminhando aqui é. para os finalmente, Carelli. Sim, não é isso aí. Agradecimentos aos patrocinadores, às é. né, lojas Garbo que <laughs> não existe mais. Entregou a idade local. agora. <laughs> Mapping. Então é isso, Tite. Realmente muito obrigado, Carelli. Obrigado novamente. Obrigado também para todo mundo aí que, que interagiu com a gente. Um beijo para Nina que contou várias, é. várias <laughs> situações aqui do, do, do pai dela também. E o <laughs> que, que a é gente tem cruzado. na High Speed esse final de semana vai estar conturbado. Cara, esse final Speed, de né, semana cara? tem tem transmissões aí já começando amanhã transmissão Sim. do Campeonato Paulista aí é, e semana e sábado domingo também né muita transmissões lembrando né com narração do High Speed comentários né da equipe do High Speed então é, e amanhã para celebrar tudo isso né e para já fazer o esquenta tem a hora de boxe, amanhã às 8 horas, né, com o Luiz Felipe Ramos e com o Nathan Sayun, falando de todo o fim de semana, do que já aconteceu na sexta-feira, né, que já vai ter acontecido na sexta, e dando a programação também do que vai acontecer no final de semana, fazendo esse esquenta para o fim de semana repleto de transmissões aí do, do Portal de TV High Speed. Fechou. Tite, para te encontrar, te contactar, para uhum. te patrocinar, como é que faz <laughs> para entrar em contato? Bom, é, tem o meu Instagram, né que é o Tite Simões Oficial, e pelo e-mail gmail famoso geraldo simões 18 gmail.com então, tá dado o recado e agradecemos aí a audiência toda a galera que participou aqui com a gente vamos finalizar por aqui é, eu sou ronaldo rig só procurar aí arroba ronaldo rig e a gente encerra o programa aqui agradecendo aos nossos apoiadores e patrocinadores alpi racing Grupo Servidone, Sou Blindagens, Equipe Mamba Negra, Padoque Hotel, Febracon, Federação Brasileira dos Correspondentes Bancários, Arte 1 Adesivos, Arone Troféus, Estúdios Vida Moderna, Canal Curva do S, Produtora Premium TV. Arcuri Consultoria, JW News, K10 Design e a TV One, Belém do Pará. Obrigado, galera. Semana que vem tem mais High Speedcast. E amanhã tem muito mais aqui na programação da High Speed. Abraço, valeu, valeu, Carelli. Valeu, valeu Tite. Obrigado. Até a bom. próxima, pessoal.